pode entrar? Por favor. Tá aberto hoje? Já tá aberto? Tá liberado. Pra temporada de caça. Faz tanto tempo que eu não sei se eu lembro como que entra aí. Vai devagarinho. Bom dia, Valdomiro. Bom dia. Bom? Tudo bem, Chico. Graças a Deus. Maravilha. Retomando. Quando o sol tá muito... Quando o sol tá muito forte, vai pra sombra. Sombra e por aí. E a casinha tá pronta aí? Ah, tá quase pronta. Pronto, né? Eu tô fazendo um serviço aqui na horta, queima qualquer coisa, pode me chamar aí. Beleza? Será que eu aguento? Você quer que eu ajude você? Não sei, vamos ver. Vamos ver se tá muito pesada. Acho que eu quero. E aí? Porque carregar a câmera, isso aí é muito... Só isso aqui? Só isso, é. Eu ia trazer a vida mata aí, né? Ah, mas não tem ninguém na casinha. Não. Ah, não. Então, eu pensei que tinha não, porque a Alessandrina falou que a turma ia ficar na casa lá enquanto eu filmava. É, né? Ah, vou filmar lá então, antes. Pode ser? Pode. Pode? Sem problema. Você mostra pra mim? Uhum. A Lilica não vai comer carne aí, tem maior carnão aí, cara. É? É. Ah, então deixa pra cá, a Lilica é meio pancada. Ela é pancada? É, meio pancada. É, diz que o cachorro parece com o dono, né? Parece. Ainda bem que a Alexandrina e eu. Gente, mas o que é isso? Vocês já estão dormindo aqui, não? Ah, eu de vez em quando, dá vontade, eu venho pra cá. Ah. Mas logo eu vou vir de vez. Já tem luz aqui ou essa lamparina é o quê? Não, isso aqui é... Isso é enfeite. Isso aqui é só um enfeitezinho, né? Mas funciona. Funciona. Ué. Funciona porque já funcionou, né? Tá pretinha. É só colocar o querosene nela e botar o pavio aqui e tacar fogo. Mas ela era tão grande, eu tô dormindo. O que aconteceu? É que a Alexandrina encheu de mão. Foi ela que encheu? É, colocou uma cama lá, outra cá, né? Ô, Valdomiro, o banheiro já tá funcionando ou só tem o cômodo? Não, ainda não, Chico. Deu trabalho fazer esse banheiro, não deu, não, cara? Não, foi legal. Mas não teve que quebrar tudo com a maquita? Quebrar o quê? Vocês tiveram que cortar, não, né? Não, eu deixei aqui. Jura? É, eu não completei a massa completa, assim. Não, mas tava com bambu, não tava? É, não, foi só... Ufa, rapidinho. Pra você é fácil isso. Não, eu deixei tudo bem mastigadinho, porque eu sabia que aqui era a entrada do banheiro, né? Sei. Então, já... Ah, que legal. É engenharia, né? Engenharia, claro. Disso, né? Você é a parte que pensa nisso, né? Não, ficou legal o banheirinho, cara. É, ficou bom. Agora só falta o vaso e a pia, né? É, aí a gente vai colocar a pia aqui. Ah. O trono, né? Aham. Aqui. O trono. E o chuveirão aqui, ó. Maravilha, cara. Não, tá enorme o banheiro, tá muito legal. Tá, tá bom. Mas peraí, o trono vai ficar em frente, o chuveiro? É, vai ficar aqui, né? Aqui. Sei. O chuveiro ali. Tá certo. É. É, nós acho que vai molhar um pouquinho, né? Não, não tem problema. Na hora que não estiver usando, não dá pra outro tomar banho, né? Não, mas não, esse banheiro aqui é pra exclusivo, pra um só. Entendeu? É, tá certo. Então a gente vai se acabar. Depois eu vou pegar o barro. Vai fechar esses espacinhos. É, aí eu vou completar aqui. Uhum. Né? E completar lá em cima, que eu já fiz lá, eu reformei lá em cima. Cara, eu achei tão interessante deixar daquele jeito, porque é ventilação também, né? Você sabe o que eu tava pensando nisso? É, deixa assim, ué. É lógico que na hora que fizer aqueles barulhos assim, que as pessoas às vezes não gostam que os outros escutem, né? Vai escutar um pouco mais. Mas, tudo bem. Não. Deixa assim, cara. Achei que ficou bonito até. É. Deu, dá pra mostrar como é que foi feita a casa, né? É uma réplica do começo do que foi feita a casa. Exatamente. Né? Achei que ficou legal. Ficou legal. Bacaninha. E essa banana daqui já também, não? Essa banana foi o vizinho que me deu, essa gavinha, ele cortou o cacho, se tava maguinho, né? Aham. Mas vai dar, vai ela vai abrir. Mas eu tenho o cacho de banana meu ali que já saiu. É que quando pega geada a banana dá uma... Aí, pra você ver a judiação que faz, né? Aqui pegou tudo, né? Pegou. Geada pegou legal. Alexandrina falou que vocês pararam com as galinhas. Então, Chico... O galinha ou plantio, né? É que é o seguinte, né? O problema é que o milho tá muito caro, cara. Não é compensado. Foi isso que ela falou mesmo, é verdade. Você pagar R$60 em... Não compensa. Em 25 quilos de milho. É. Mas, ô Valdomiro, por que que vocês, em vez de dar milho, vocês não deixam as galinhas? Elas vão botar menos, lógico. É. Mas elas comem o que tem aí, ué. Então, mas o espaço é pequeno, o que acontece? Ela tá derrubando bananeira... Derruba. Acaba com tudo. É, entendeu? Mas aí vocês tinham que sair pra beira do caminho e ficar pegando capim, né? É o que eu fazia. Era o que você fazia. Isso, mesmo assim. Ah, mesmo assim, ele sente necessidade de tá bicando, né? É. Aí o que acontece? Ele derruba a bananeira, o bicho
É, o bicho atentado. O negócio dele é bicar. Não, né? Tá, o dia inteiro, né? Tá procurando. O dia inteiro, caça o que fazer, né? Verdade. Aí a gente tem um casal, eu ganhei um casalzinho de... É, tô fraco? Galinha de Angola? É, eu tenho um casal de galinha de Angola e tem aquela que é rechinha. Reche, é, carijó, é, garnizé. Garnizézinho, né? É. Um machinho e uma fêmea. Mas você vendeu? Não, tá aí. Ah, esses estão aí. É, esses estão aí. Ah, tá. Agora os outros eu tive que desfazer, porque não aguenta, cara. Nossa, é... Não, não tem mais o que eles... Não tem mais o que comer, né? É. Aí o que tem, a gente... Legal. Eu peguei e cerquei, para os que eu deixei. Legal. E vou tocar. Mesmo assim, derruba duas bananeiras, a galinha de Angola. É, tem que cercar, né? Porque senão elas comem mesmo. É. Né? Ô, Valdomiro, vamos subir lá então? Vamos. Já está visto. Mas aí, cara, fala aí como é que tá, Adriana. Ah, nós? Nós tá bem. É. A Adriana tá ficando mais pra roça. É. Eu não paro de filmar porque eu sou louco, né? Você é meio atentado. Vocês têm a sua loucura e eu tenho a minha. É. Eu tô precisando parar, Valdomiro. É. Eu tô ficando uma pessoa de idade já. Você é meio idoso, tá já. Tá na hora de aposentar, tá. Diminuir o ritmo. Você é muito forte isso, sim. Deus vai te dar muita saúde ainda, rapaz. Pois é. Você vai filmar muito ainda. Eu tenho uma missão grande, então tem que ter saúde, né? Você começou agora. Pronto. É, mas é verdade, eu comecei agora. É verdade isso. É. Tem pessoas que, tem pessoas que falam assim: nossa, Valdomiro, você tá ficando velho, né? Olha o seu cabelo, tá ficando branco e tal. Eu falo, não, não tô ficando velho. Eu tô ganhando experiência na vida. E quanto mais a gente vive, mais a gente aprende. E pode viver melhor, né? Pode viver melhor, com certeza. Né? Pra compensar qualquer deficiência no corpo, né, que a gente venha a ter, né? É, mas enquanto o cérebro estiver funcionando, você é jovem. Isso aí, Valdomiro. Tá aprendendo. Aqui. Pode crer, gostei. Não é? É isso aí. Não, bola pra frente, cara, vambora. Eu vou pegar minha bolsa ali dentro do carro, a gente sobe lá. Tá legal. A Alexandre nem escutou que nós chegamos. Se você quiser montar lá atrás, tio. Ah, lá atrás o que que tem? É, não, como que foi feito lá atrás, né? O que que é lá? Vamos lá, então. A tubulação. Deixa aqui o negócio aqui em cima do carro. Aqui? A Lilica, será que ela não pega? Acho que não, né? Pega não. Pega não. Aqui ela não pula. Ela não é louca, né? Ela não é louca, não. O que você quer mostrar aqui? Aí ficou assim, Chico, ó. Ah, tá. Bonitinho. Ficou legalzinho. Agora fazer o beiral lá com a Paulistinha. Aham. A tubulação já tá esticada aqui. Ah, isso aí é pra fazer o esgoto. É, aí vou fazer, abrir a fossa lá, né? Aham. Uhum. E ligar a rede de esgoto. Aham. Uhum. E vou passar a terra de formigueiro com a bosta de vaca do lado de fora. Pra parecer que é, né? É, que pra parecer. Então a gente não vai cortar essa parte pra ninguém descobrir que é de cimento, né? Corta, então. Corta. Entendeu? Nossa, aí... que beiralzão, hein? Que legal. É. Nossa, eu gostei desse beiral aqui de... Nossa, tem uns quase 70 centímetros esse beiral, hein? Aonde aqui? É, não, esse aqui... É, os dois, todos eles. Tá. De quem foi essa ideia de beiral grande assim? Ó, foi eu e o Cachoeira Pensante, né? Uhum. E a gente pensou isso aí. Eu acho que... Eu concordo, eu acho que tem que ser grande mesmo. É. Só que a gente ainda vai ficar mais aqui. Porque eu vou colocar um tanque ali. Pra lavar a mão. Daí vocês vão alugar essa casinha pra alguém, né? Não, esse aqui eu vou morar aí. Você que vai morar? Eu vou morar aqui. Você com a Alexandrina? É, nós dois. Tem dia que a gente vai ficar pra lá, tem dia que vai ficar pra cá. Ah, vocês vão usar as duas casas? É. Eu pensei que essa aqui ia ser o parque temático, parte do parque temático, entendeu? Do passado, não, de vocês. Não, é que às vezes vem a Cida Alexandrina, pode ficar bem à vontade lá, né? Fica lá e vocês ficam aqui. Eu fico aqui. Pra não ter que ficar subindo e descendo escada, né? É, eu por enquanto não tô morando aqui porque banheiro e chuveiro. Só tá faltando isso. Porque eu vou trazer o móvel meu, o meu guarda-roupa. Porque o rádio e televisão já tem aqui, né? Tem, já tem, já. Já escutei um rádio. A geladeira tem. Tem duas geladeiras pra não passar fome. Não, ué. Eu só não vi o fogão. Não tem fogão tem? Também. Tava aí? Aqui, eu que não vi? Tá ali. Tem um fogão aqui? Aí o fogão aí. Ah, é que tava com coisa em cima, tá. Tem... Pô, então fogão? Tem tudo. Tem um isqueiro pra acender o fogão também? Tem. Ou é acendimento automático? Não, qualquer coisa eu mesmo tenho o cachifosso aqui, ó. Ei, Valdomiro. Era isso que você queria mostrar? Então, chega aqui pra você ver, ó. Aí eu plantei essas bananas. Nossa senhora. Tá seca, não tá? Tá uma seca e acabado com a geada, né? A geada queimou. Queimou bastante. Aí eu tô colocando água no pé. Isso aqui é acerola, né? Isso aqui, aquilo lá. Uhum. Acerola, abacate. Abacate lá embaixo também. Será que agora ele a sai? Água nela. Fazer o quê? A água nela, né? Ah, e aquele pé de jabuticaba que tinha aqui ainda tá? Tá, ele tá lá. Jabuticaba? Aqui. Aqui, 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 aqui é.
Não, é porque aqui, esse pé de jabuticaba, teve um dia que vocês falaram que talvez ia cortar ele. Eu fiquei tão triste, Valdonir. É, não, não, vou tirar não. Não aconteceu, não, que não. Bom. E eu jogo água nele direto também. Ele precisa, né? E essa aí é a acerola? É a acerola, sim. É a acerola daquela grandona. Que você tosou lá embaixo, que eu falei, meu Deus do céu. E ela voltou, né? Ela voltou. Ela tava precisando dar uma... Ô, Alexandrina! Eu tava estranhando, faz 10 minutos que eu cheguei e você não falou nada. Não, é porque eu tava ocupada. Ah, a senhora tá muito ocupada ultimamente, muito viu? Ocupada. Ô, Alexandrina, que alegria ver o seu sorriso tá de novo. Você tá me vendo daí, Chico? Oi? Você tá me vendo? Eu tô te vendo. Eu tô te vendo e o povo também tá te vendo também. Eu tava vendo a casa agora, nova, que vocês vão morar também, né? Ah, é? Valdomiro falou que vai ser as duas pra vocês. Nossa, mãe do céu. Que vocês precisam de espaço. É, espaço. Ei, Murilo. E aí, as criançadas vão ficar aqui embaixo, não? Vai. Como que é? Oi, Chico. Olha, então, eu vou que lindo tá essa planta, Chico. Que planta? Essa, olha pra aqui. Ah, é orquídea. Orquídea. Orquídea, sim. É. É, porque o resto tá meio seco, né? O resto tá meio seco, eu mas mesmo. Essa daqui é linda, olha como é. Legal, a gente já vai subir aí então. Tá. Vamos bom. Lá. Alguns sobem e outros descem. É. Não vai descer. Vamos subir. A Lilica. A Lilica. A Lilica. Ih, olha só a reganhada. Ela gosta de ser. Ela é. Ela gosta de sair na. Eu gosto de sair na fita, né? Gosta, gosta de sair na filmagem. Vamos esperar a turminha descer. Olha lá, tem lá em cima também, Chico, ó, que eu coloquei, ó. Que isso, cara? Olha lá. Nós vamos fazer propaganda da Sky? Não, rapaz. Ah, agora já foi. Você não avisou? Não, eu tô falando da orquídea. Ah, a orquídea? Eu pensei, não, nossa. Sky. O pior é que eu só vi a Sky, né? Então, pega de lá então, ó. Ah, agora já foi. Já foi já. Bom dia, criançada. Bom dia, bom dia. Bom dia, Carol. Bom dia, Alice. Uns vão pra cá e outros vão pra lá. Dona Alexandrina. Oi. Muito obrigado de me receber na sua casa. De nada, Chico. Com esse sorriso lindo. Amém. Eu quero te dar os parabéns. Tem que sorrir, né? Tem que sorrir. Nossa, Lê, você tá chega tão bem. Chega de chorar. É isso aí. E lágrima também não resolve nada, não. É, mas quando tá muito cheio tem quando que vazar, né? Quando tá muito né? cheio tem que vazar, é. É isso aí. É, mas Alexandrina, eu quero te dar os parabéns porque obrigado. Você optou pela vida. Né? Obrigado, Chico. E trazer de volta essa alegria que então, tanto faz bem pra nós, uh-huh. né? É por Deus, pela Ivana que se foi e pelo povo que pede pra eu voltar a ser feliz. Obrigado, entendeu? Alexandrina. E por você, Chico. Ah, obrigado. Muito jóia. Por Adriana, por todos vocês que vieram, que me deram muita força. Em nome de todos, em nome eu de agradeço. Todos, eu agradeço a Deus primeiramente, segundo a vocês, segundo ao Chico, falou, Adriana, falou. A todos vocês, que Deus abençoe e proteja cada um de vocês. Amém, amém. Que guarde cada um na amém. Paz de Deus, viu, Chico? Tem receita hoje, Alê? Hoje tem receita. Então vamos embora. Valdomiro, você vai passar bem hoje. Por quê? Porque vai ter bife a cavalo. Você olha, pode montar rapaz. Nele e sair andando. Eu tô precisando de um mesmo, cara. É? É. Pra quê? A gasolina tá muito cara demais. Ei, Valdomiro. Você precisa ter um cavalo? Ué, lógico, é. Abelha não leva lugar nenhum, né? Abelha faz você correr só. Se no cavalo, a abelha faz eu correr. É. Vou fazer o cavalo correr. Ai, Chico, daqui, ó. Ela daqui, ó. Ah, vamos filmar a florzinha da Alexandrina. Ela tá muito bonita. Tá mesmo. Como é que você chama essa? É? Orquídea, né? Eu sei, mas tem um nome essa, né? Olho de boneca, não é essa? Eu acho que sim, né? Faz quanto tempo que eu não vejo. Oh, mas gostei nossa. Que já tá aceso o fogão, já né? Já tá aceso, eu já cozinhei feijão. Arroz. Já fiz arroz. Vamos abrir a. Só bife a cavalo que tá vindo de cavalo mesmo. Tá vindo de vamos cavalo lá. Mesmo. Vamos abrir o baú vamos, da felicidade aí. Vamos abrir. Vê se tá tudo nossa. Certo que a senhora encomendou. Tem muita coisa aqui. É, eu comprei coisa pra salada também. É, que... verdade. Não, mas as notas eu não quero ver, né? As notas você pode botar no fogo. Não, as notas pode ficar. Veja lá, tá tudo pesado. Certo. Tá pesado porque o bife era enorme, Alexandrina. É? É. Você pediu... comprou no Piratininga? Comprei no Piratininga. Olha! Olha, fazia um ano e meio que eu não entrava naquele supermercado. Sério? Depois da pandemia eu nunca mais fui lá. Tá. Nossa!
E veio a cavalo mesmo. Então, ela perguntou pra mim que carne que era. Eu acho que é alcatra, ela falou. A carne? É, alcatra. Vamos ver se eu ela é. Eu pedi mole. Pra não vir furadinho. Aham. Uhum. Vamos ver. Vamos ver se é essa mesmo. Minha mão tá limpa, viu, gente? Já lavei minha mão hoje. É, tá bonito? Essa mesmo. Essa nossa, mesmo? Aí tá bonito? Tá bonito? Nossa, ixi, veio com furo aí. Ixi. Não, mas não tem nada, não. Não tem nada. É ruim quando ele vem todo assim, furadinho, sabe? Com mais furo, mais né? Mais furo. Mas aqui, uhum, aqui é a pele, entendeu? Sim, sim. Deixa eu achar uma bacia. Bife a cavalo bife com a batata cavalo. Fritas. Vai ter batata frita ou não? Bife não. Não? Não, é, porque é na com música... ovo. Bife a cavalo é com ovo. Na música tem bife a cavalo com batata frita. Com batata frita? Frita? É. Não lembro que música que é, mas uhum, tem. Não, eu tô... aqui. Ó, eu trouxe eu tempero tirar... baiano e farinha de rosca e também. Ah, tá bom. O bife a cavalo é sempre empanado? Hã? É sempre empanado? Eu sei que é empanado, ah. Deixa eu tirar aqui pra ficar bonito. Com quem você aprendeu? Com qual patroa? Ah, eu vi... Você viu no Edu, na Mariana? Não, eu vi numa reportagem. No assim, Rodrigo. Né? Que a jornalista estava dizendo assim, como é que pode? Está tudo muito caro. É, daí ela disse assim, antigamente eu comia bife a cavalo, hoje não posso comer bife a cavalo. Que ela, aí a outra perguntou, como que é bife a cavalo? Ela falou assim, é empanado e que depois de frita põe o ovo em cima. Uhum. Aí ela disse assim, mas só que o bife a cavalo, o cavalo saiu andando e o ovo só ficou o ovo. Mas eu dei muita risada com ela falando assim. Mas você foi lá, foi nessa conversa que você aprendeu? Não, mas eu já sabia. No tempo da dona Senhora, que tinha muita carne, a gente já fazia. Ah, vocês faziam? E era empanado também? Era empanado também. Ah, então não é uma receita muito moderna, muito né? Não, é antiga, isso aqui é antigo. Antiga como nós. Antiga como nós. Legal. Antiga como nós. Que maravilha, Ale, que maravilha. Sabe? Vamos mostrar alcatra. Quem conhece sabe que é alcatra. É. Então eu trouxe um palmito aí pra dar uma graça na salada. Ah, tá. Pra ficar mais bonito. Não, fica gostoso. Fica gostoso. O palmito também tá caro. Tá tudo muito caro, não é? Tá tudo caro. Tudo muito caro. Mas assim, a gente ainda tá podendo. Ainda graças tá podendo a Deus. Comer carne. Graças a Deus. Então, isso. Eu não consigo reclamar de nada, Alexandre. Eu também não. Eu digo assim, ó. Vamos dar graças a Deus que a gente está conseguindo comer. Isso mesmo, né? Porque tem gente que está tendo que contar com a doação de outras pessoas. Doação, né? E graças a Deus a gente não está assim. E nem vai ficar, com fé em Deus a gente não vai ficar assim. Mas é difícil. Se precisar ficar, a gente vai ter que botar o orgulho de lado e aceitar a ajuda, né? Aceitar, não é verdade? É. Porque nós não somos melhores do que os outros. Isso aí, nós somos gente igual. É, nós somos gente igual. E Ale? Vai temperar já a carne, é isso? É, eu vou... Puta, também que eu trouxe dois saquinhos, você já tá abrindo os dois, eu né? Vou abrir os dois que eu vou misturar. Ô, Chico, mas você sabe, eu nunca passei fome. De verdade, não, de verdade, né? Nunca passei fome. Sempre tinha alguma coisa. Sempre tinha alguma coisa. Podia sempre ser tem. Uma farinha Podia só. Podia ser uma farinha, sempre tem. Mesmo quando eu morava na Bahia, a gente criava porco, criava ovelha, aí não passava fome. Graças a Deus, nunca passei fome. E sempre quando eu vejo uma pessoa que passando, assim, meia dificuldade, eu pego do meu e divido. Aí por isso também nunca faltou, sabe? É dando que se recebe. É dando que se recebe. E é uma coisa que eu descobri, né? Uhum. Num determinado momento da minha vida. Sei. Como é bom a gente dar. É e muito. Como a gente deve agradecer a pessoa que recebe. É muito bom. Como é bom. Faz tão bem pra gente. É muito bem. Faz muito bem quando a gente pode dar. E também faz muito bem quando a gente... que os outros dão pra gente e a gente recebe de coração também. Isso aí. Isso é um grande aprendizado, saber receber, né? Saber receber. É isso aí. Agora eu vou pegar aqui os potinhos aqui. Os potinhos. Eu pôr esse tempero baiano pra não sair o cheiro. Isso mesmo. Porque se sair o cheiro ele já fica... já perde a graça. Já perde a graça, né? Ô, Alê, o tempero baiano tem uns que é mais vermelho, outros que é mais amarelo. É isso mesmo ou não? Esse daqui. Esse é mais vermelho, né? Esse acho é que mais botaram vermelho. Bastante colorau, né? É, também, né? Eles estão misturando. Eles estão misturando, sabe por quê? Porque o tempero baiano, ele era amarelo. Agora, não era, isso que eu tô lembrando, né? E amarelo. Agora não, agora eles estão pondo colorau, assim, vermelho de raiva, deve ser. Estão sacaneando com ele. Então.
Aí assim ele tem que ganhar, é pra aumentar, sabe? Assim. Aí, ó. É, tá vendo? Ele tá vermelho, não é amarelo mais. Mas logo, logo quando eles começaram a vender, era amarelo. Sim, eu lembro que era mais amarelo. É, era mais amarelo. Só que todo dia eles mudam, né? É, mas você sabe de uma coisa? Eu gosto também, não gosto de fazer sempre a mesma comida, com o mesmo jeito. Ah, eu também não. Então eu assim, como. Se vem uma coisa diferente, eu falo que legal, vamos ver como é que fica. É verdade. Pra experimentar, né? Pois é, agora vamos ver aqui o sal. O sal. O sal, deixa o sal. Você vai temperar com tempero baiano e sal ou não? Como é que é? É, vai tempero baiano carne? E sal e pôr um pouco de colorau. Mais colorau ainda? Mais colorau ainda. Mas, okay. Mas não faz muito mal, não. Colorau. Esse não, colorau, eu acho que o colorau faz mal. Esse colorau, ele não faz mal, não, sabe que? Não. Esse daqui, o rapaz me deu direto de Minas. Não, mas eu acho que... Ah, tá, porque tem uns que você compra, né? Tem uns que eles fazem. É misturado, né? Isso, é. Mas esse não, esse é puro, olha. É bem colorau mesmo? É bem colorau mesmo, ó. Ele fez na casa dele? Ele fez e trouxe pra mim. Não vou nem perguntar o nome, porque você não vai lembrar, né? Claro. Não, é um rapaz aqui de perto, vizinho ali. Sim. Nome? Eu... Acho que é... A cidade que ele mora? A cidade que ele mora... A receita do colorau? Não sei. Não lembro. Não lembro. Deixa eu pegar um pratinho. Você só sabe usar, né? É, eu só sei usar. Você sabe que o rapaz me ligou na estante de lá do Rio de Janeiro e falou que nasceu... Uma menina, uma neta dele, tem uma netinha dele novinha que nasceu. Vai dizer que ele botou o nome Alexandrina. Não, ele colocou, mandou a filha colocar o turbante que pra ficar. Ah. O turbante lá, que pra ficar igual eu. Ah, mas ele disse que quando viu a menina de turbante, que deu muita risada, sabe? Isso aí é o seu sal com alho, né? É, sal com alho. É verdade, né? Tem que falar. Ah, pois é, Alexandrina, a gente também faz as receitas pros outros poderem repetir. Então, olha, é sal com alho aqui. Uhum. Tá mostrando, eu não vou passar muito. É, porque a gente não quer ficar velha. Não quer ficar velha. E agora aqui, colorau, que eu tenho que misturar tudo. Uhum. Aqui, ó. Tá vendo? Sim, e tempero baiano. Aí eu vou passando. O bife não. O açougue que você comprou, acho que é limpo. Não precisa, não pode lavar. É, ok. Aqui só é tempero baiano. Tempero baiano. É. Colorau, tempero baiano e sal com alho. E sal com alho. A cor ficou linda. É, né? É. Ele ficou bem matizadinho assim, ó. Matizadinho? É, matizado, ó. Que legal. É. Você usava essa palavra na Bahia? Usava, porque tem umas linhas, e como eu fiz muito crochê, tem umas linhas que ela vem assim, matizada. Você sabe que a Adriana tá fazendo crochê? Ah, é? Tá, direto. Ai, que bom. Ela fica horas fazendo crochê lá. Ai, eu perdi, eu não tenho paciência mais. Você perdeu a paciência? Perdi a paciência de fazer. E ela tá fazendo uns tapetão bonitos, né? Sério? Eu perdi a vontade de fazer crochê, mas o crochê é muito bom pra cabeça. Também acho. E pra mão, as mãos, porque ele diz que fica assim, ó, fazendo coisa nas mãos. Uhum. Mas eu... Não sei porquê. Você faz outras coisas com a mão. Eu tô preguiçosa pra fazer crochê. Eu quero deitar, descansar. Aqui, descansar? Ó. Descansar. Aqui eu vou passando assim, ó. O tempero, tá vendo? Sim, senhora. Isso aí precisa ficar quanto tempo no tempero? Não, só até eu... Só terminar o último, o primeiro já tá pronto. É, porque ele não precisa muita coisa, não. Mas esse bife tá grande demais, peraí. Então, a mulher perguntou, o bife tá grande, você quer 10 mesmo? Tá grande. Eu falei, manda, dá grande mesmo, porque todo mundo lá é gente grande, o bife tem que ser grande. As crianças a gente divide em 3 pra eles comerem. É, mas aqui tá lascado. Aqui tá lascado esse daqui. Tá lascado. Não, mas esse daqui tá muito grande, pelo amor de Deus. Não, então você guarda e faz outro dia. Peraí, tá muito grande. É muita coisa, né, pra fazer hoje. É, você vai com... Não dá pra comer só carne assim, não. Eu não vou levar pra casa, Alexandre. Você não vai levar, por quê? Não, porque a Adriana não tá querendo comer muita carne agora. Ah, não tá querendo comer mais carne? Eu também, se eu comer aqui, eu não vou comer mais. Ah, é? E amanhã eu vou pra Minas Gerais. Ah, que... Você tá passeando bastante, né? Eu tô. Não consigo parar. Você sabe que eu tô querendo ir... Não sei se eu vou deixar terminar a casinha. Coisa. Eu tô querendo ir na casa do Zé do Café. Ah, vá.
Ele tá com uma casa nova, você sabia? A mulher me ligou outro dia falando. Porque que ele assim, não é aquele lugar que ele se mudou lá em Jambeiro. Ele arrumaram um outro lugar mais chique ainda. Sei. Mas eu não sei chegar lá não. Ah, você não sabe? Não. Eu vou te dar o telefone do André, daí você fala com ele. É. O André te leva lá. Você tá bem? Tá bom. O André leva. Ele falou que quando eu quisesse ir mesmo, que ele levava. Ele leva. Mas aí... Ele leva porque nós dá ibope, Alê. Quando nós aparece, a visualização sobe. Mas você vai fazer temperar tudo? Eu acho que sim. Depois vocês conseguem comer tudo isso? Não, hoje não. Hoje eu não vou fazer isso. Ah, bom. Mas aí eu vou... Vai fazendo. Eu vou vendo o tanto que eu vou fazer. Nossa, aqui, ó. Só assim pra comer bife a cavalo. Bife a cavalo. Nossa, vamos tacar. Escuta, o Valdomiro, ele já me mostrou a casinha lá embaixo. Ficou bonitinho o banheiro, né? É, falta terminar. Só que eu achei que a casa encolheu, Alexandrina. Como é que foi isso? Enfiaram um monte de coisa lá dentro. É, as coisas é que tem coisa lá que é da Carol. É da Carol, ele falou. É da Carol, daí por quê? Ah, não, não vou temperar esses aqui, não. Esses aqui já falando. Porque, como a Carol tá aqui, eu então não tinha onde pôr as coisas dela. Bom, ainda bem que tinha lá, e né? E eu não queria também desfazer da cama, porque... Depois a gente tem que comprar de novo, né? Depois a gente tem que comprar de novo. E aí não dá certo ficar desfazer e a gente vai comprar mais caro ainda, sabe? É isso mesmo. E aí não dá pra ficar comprando. Aí eu fui tufuiando lá. Fui tufuiando lá dentro, Chico. Ô, Alê, e as galinhas? É o milho que tava caro? É por o isso milho que vocês tá muito caro, Chico. Não dá pra coisar aqui, tá muito caro. Sabe, pois sim. É, não sei como que o povo vende ovo caipira nesse preço, 10, 12. Eu acho muito barato. Mas então você sabe por quê? Porque muitas vezes, se eles não venderem desse preço, tem gente que não compra, né, Chico? Porque nem todo mundo tem esse dinheiro. Mas que, olha, eles estão empatando o dinheiro. Estão, né? Às vezes eles, se não vender desse preço, tem muita gente que não compra. Não compra. E às vezes tem muita gente também humilde que prefere vender assim desse preço e ter as freguesias do que vender exagerado e não ter ninguém para comprar. Sabe? É um pensamento, né? É. Olha, mas você fez tempero demais então, olha lá. É, não sobrou. Não tem problema, né? Metade. É, né? É que nem um. Não é perdido. Problema. Não é perdido. Não é perdido. Ok, agora temperado o bife. O bife. O arroz e feijão já tá pronto? O arroz e feijão. O arroz tá também? Pronto. Também. Ah, então. Tá vendo? Só falta o bife. Isso é uma receita rápida. É, só falta o bife aqui. E esse ovo aí? Até o suco. O ovo é branco. Pois é. O suco já tá pronto, Chico. Nossa, se... Ainda deixei. Quer que é um pouco de suco? Depois. Tá sem açúcar, que eu deixei. É de abacaxi? É de abacaxi. Como é que eu sabia? Cheiro. Não? Não é não? Eu imaginei a minha vontade. Ah, então toma o suco. A minha vontade é de abacaxi. Então tá. Na hora que a gente parar de gravar, eu tomo, hein? Ah, tá. Então, você frita o bife e depois você coloca o ovo em cima. Isso. Frito também. Frito também. E você vai fritar na hora de comer, né? Porque assim... Na hora de comer, mas cara, que você vai comer. Não, nós. É nós que vamos comer. Não sou eu. Também. Você tem que ver a sua hora aí, porque se fritar agora são 10 e pouco da manhã, 10 e meia da manhã. Sei. Será que tá muito cedo ou não? 10 e meia agora? Deixa eu ver. Não, mas eu posso empanar ele e deixar ele empanado. Ah, deixa empanadinho. Deixa empanado. São 20 para as 11 já. Aí, tá vendo? Não é tão cedo. É, não é tão cedo não. Não é não. Eu vou pôr aqui. Você vai empanando e aí depois frita. Um por um. Um por um. Naquela mini frigideira de casinha de boneca ali, não, né? Não vou fritar nela, não. Tem uma maior? Tem uma maior, porque se eu fritar nela... Vai demorar, né? Além de demorar, derrama muito óleo. Porque ela é pequena. Ela é pequena, é. Okay. Eu vou pôr o ovo aqui, ó. Ah, então vamos... Põe o ovo batido também, viu? Sim. Entendeu? Então nós vamos ensinar agora... Nós não, eu não sei. Eu tô ensinando. Nunca fiz isso. A Lê vai ensinar como que empana uma carne. Na carne.
Quebra os ovos. Bate ovos. Bem, que nem se fosse fazer omelete, é isso? Isso. É. Você pode pôr um pouquinho de alho. Você sabe que eu já vi, acho que na minha infância, a turma fazendo isso na cozinha? O que? Bife a cavalo? Não, empanando. Ah, empanando. Carne, assim, é. Mas você sabe que se não quiser empanar assim no ovo, tem outro jeito de você fazer ele... Ah, para empanar? É. Empana só na farinha de rosca. Ah, sem o ovo? Sem o ovo, é. Mas com o ovo acho que fica mais gostoso, não com fica? Com o ovo ele fica mais gostoso. Dá aquela camadinha assim, aham, né? De... é. Ó. Bom, quer dizer que você tá sem o ovo caipira, bom? Sem, né? Ovo caipira, é. Quando eu voltar aqui das próximas vezes, eu já sei que eu já posso... Não, eu já vou trazer, né? Não tenho mais ovo caipira. Se eu soubesse, eu tinha achado pelo menos um disfarçado. Você joga água? Põe um pouquinho. Ah, joga água. É. Aqui já. Isso aí você aprendeu dos tempos da Dona Sinhá, não foi? Dos tempos da Dona Sinhá. Nossa, mãe. E era bom, viu? Eu, lá naquele tempo, tinha muita carne. Sim. Sabe por quê? Porque o seu Zé Moreira tinha muita vaca. E matava de vez em quando. Não, matava a vaca velha? Matava. Boi velho também. Aham. E aí, ó, eu comia muita carne, mas também fala, o povo fala que também não é muito bom pro organismo, né? Carne? Muita carne. É, diz que não é mesmo, não. Principalmente a vermelha. É. Quanto mais a gente vai ficando velho, menos a gente deve comer isso aí. Eu tô comendo menos farinha de mandioca. Jura? E tô tomando café preto, amargo. Sem açúcar? Sem açúcar. Ei, muito bem, Alexandrina. Porque, por causa do... Você sabe que eu melhorei, assim, da dor de cabeça com café amargo? Porque um dia... Alexandrina, repita isso para todo mundo escutar. Eu melhorei aquela dor de cabeça que eu tava sentindo. Que não parava, ficava um tempão. Eu tomo café amargo. Mas você sabe por que eu aprendi? Quem te falou isso? Eu vi na televisão. Ah, jura? Eu falando não adiantou nada, né? Foi na televisão que você teve que escutar. Quem foi o bendito padre que falou? Não, não foi o padre. Não foi o padre dessa vez? Não, sabe aquele povo que... Deixa eu pôr um pouquinho de sal. Vou pegar assim. Que aquele povo. Não, é uma que faz, que passa comida pra gente tomar. Como é que chama aquela... Comida. Pra gente comer, pra não comer muita coisa, assim. Nutricionista. Isso, é. Nutricionista. Passa comida pra gente não comer muita pra coisa. Pra gente comer não, muita coisa. Tira aquelas coisas gostosas que você adora, né? Então, daí ela ensinou eu fazer. Ela tava falando na televisão, ensinando o povo que era bom. Aí eu disse assim, nossa, café amargo, será que eu consigo tomar? Eu só consigo tomar amargo. Sério? É, eu já acostumei agora. Ah, é? Eu não sei, o doce pra mim tá ficando meio enjoativo, então, sabe? E o café, eu tô tomando mais assim, amargo. Olha, e eu tô aí? Lavando. Sim. Mas tá filmado já. O povo tá vendo. Não, daí eu tô tomando café amargo. Que bacana, Lê. E sinto muito bem. Às vezes eu tô assim, uma leseira. Uma leseira. Gostei de saber, viu, Alexandrina? Aí eu tô tomando café amargo. Ok, agora? Agora eu vou empanar. Joga o bife na piscina. Na piscina. Depois enxuga ele com uma toalha de farinha de rosca. Isso. Tá parecendo que essa farinha de rosca ela é natural mesmo. Mas eu comprei na padaria do Piratininga. Ah, não é na de padaria. Marca. Isso é pão velho mesmo, que eles secam, né? Torram. E faz. É. Ah, por isso. Porque você falou que a gente não gosta de qualquer uma, né? Não, tipo assim, olha. É, não é qualquer uma que é boa. Não. Ainda mais pra uma cozinheira chique igual a Alexandrina. Imagina. Não pode ser qualquer ingrediente, né? Olha, esse daqui tá cavalo mesmo. Esse vai ser um cavalo completo. Gente do céu, eu como um quarto desse bife. Desse bife aqui? Nossa senhora. Isso aqui dá pra um monte de gente. Tá. A gente pode abrir o porta aí e oferecer pra turma. É ruim. É ruim? Não. Com a pandemia não dá nada. Não, não dá. Ok. Olha. E esse, ele pode ficar aí um tempão, né? Pode. E você sabe que pode congelar ele assim. Você sabe que eu ia falar isso? Pode. Parece que eu já ouvi essa história. Pode congelar que ele. Dá pra congelar, né? É. Desse jeito. Isso. Onde é que você vai colocar isso aí agora, Lê?
Você nem viu o lugar ainda, né? Não. Eu vou colocar aí. Ah, aqui nessa travessa, é, tá. Depois eu acho a outra frita pra... A outra frita, a outra pra eu coisar. A outra quando ficar pronto, né? Isso, é. E eu falei pra você porque a dona Senhora não... Ela fazia farinha de... De rosca? De rosca. A gente fazia, né? Uhum. Ela não fazia, a gente. Você fazia. Você acha que ela ia fazer? Mas ela não fazia, alguma coisa ela fazia, Lê. Alguma coisa, ela ensinava a gente. Ela ensinava? Ela gostava de fazer aquele... Siquilho. Siquilho. E ela gostava de fazer... Aqueles doces especiais. Doces especiais, mamão misturado. Ah, sei. Que eu não faço porque eu não tenho paciência, mas esse daqui tá muito grande. Mamão costurada, ela nem dava pra você, que ela sabia que não ia dar certo, né? Peraí, Chico, porque aqui tá muito grande pra fritar. Sanguina. Esses 10 bifes vai virar 30. Vai virar 30, tô falando. Vai virar um boi inteiro. Vai virar um boi. Tem cavalo, tem boi. Tem tudo aqui. Abelha. Aqui tem tudo, gente. Aqui tem tudo, que não falta nada. Aqui ó, é. O pedaço que eu vou comer vai ser esse aí. Só esse? Esse pequenininho aí. Não, vou comer o mesmo que o Murilo come. O Murilo? Mais fácil o Murilo. O Murilo é bom garfo. Mais do que você. É? Ixi. Eu tô comendo cada ele vez menos. Ele acordou 6 horas da manhã, Murilo. Murilo, você falou que ele queria dormir na casinha? Ele queria dormir na casinha, mas como não tem banheiro, eu não durmo lá não enquanto eu vou terminar. Ah, leva um penico, um balde. Ai, que... É horrível. Você sabe que eu já dormi lá assim, né? Dormiu porque esqueceu da vida lá, né? Não, eu tava assim, desanimada, daí vamos dormir aqui nessa casinha. Você pegou energia pra... Mas só que é muito ruim que não tem banheiro, ficar mijando... Você pode sair ali fora, baixa a sala. Ai, que horror! Fica de coque. Eu já vi muita gente. E o trabalho pra levantar? Ah, o problema é esse, claro. O trabalho é pra levantar. Como eu não pensei nisso, né? Não, mas aí eu tenho que fazer que nem minha avó. A uma bengala. A minha avó, ela pouco tempo que eu conviveu com ela, ela não vestia, só vestia o saiote, né? Sim. Então, fica pra facilitar, né? Ela pegava, só chegava assim em qualquer lugar, erguia a roupa e ali. Mas ela agachava. Não, em pé mesmo. Em pé mesmo? Mas em pé espirra tudo, gente. Ainda era meio assim estranha que eu falava assim. Mas como assim, vó? Que a senhora faz isso? Ela coisava, segurava a roupa assim, e ali mesmo, com aquela mesma roupa, ela secava tudo. Eita! Alexandre, nós estamos fazendo comida. Isso não era a hora de você falar desses Chico, assuntos. Corta, Chico, corta. Oh, meu Deus. Mas você sabe que em lugar assim que é quente, né? Ah. Eu acho legal a gente não ter roupa de baixo, porque refresca bastante. Ai, que horror. Você sabe que quando eu tava na Índia, eu usava um camisolão, sabe? Sei. Era roupa lá mesmo. Na Índia. E sei. Não tinha nada embaixo. Nossa. Porque era muito quente. Mas olha, se tivesse que botar roupa, era complicado. Mas você sabe que outro dia tinha um ator assim muito bonito na televisão e ele veio fazer. Ele falou ele isso. Ele veio também. Lá de casa e ele tava de saia. Ah, é? Aham. Eu digo assim, gente. O que, que ele queria mostrar com isso? Hã? O que, que ele queria mostrar? Que os homens também podem vestir saia. Pode. Vamos dar de assunto, Alexandrinho. Ô, Chico, vamos mudar de assunto. Vamos mudar de assunto, vamos voltar pra comida. Não, aqui, vamos, né? Falar outra coisa. Vamos. Deixa eu falar pra você. Vale. O mês que vem já é setembro, né, Chico? Sim, senhor. Aí, Cosme Damião. O que é que a gente vai fazer? Será que a gente vai fazer o caruru, Chico? Ah, você que sabe, com pouca gente, né? Não, com pouquinha gente. Tem só que ser com pouca. É, com pouquinha gente. Mas eu vou fazer, porque... Você sabe que o ano que eu não fiz, eu fiquei toda descontrolada, toda assim, me deu aquela dor de cabeça, me deu um monte de coisa e eu acho que foi por isso, Chico, uhum. Sabe, assim? Sei. Eu acabei percebendo que então, eu andava meio pancada assim. Você tem, né? Que fazer, né? Se é importante pra você, né? É, eu acho. Faça. E eu vou fazer com pouquinha gente, faça pouquinha com pouca comida. Gente. Sim, não convide, não, né? Não convido, assim. Mas... Uma menina, netos. Que ela é mãe de santo. Ela tem um centro aqui em cima? Tem. Ah. Um centro espírita aqui em cima. Hum. Então ela queria fazer, mas eu
Tem centro espírita aqui? Tem. Nossa, tô falando isso e nem me toquei. Tem. Ela bate tambor, será? Ela bate. Será? E ela faz negócio de cura também, eu não sei. Você gosta dela? Gostou dela? Eu gosto. Ah, então eu queria conhecer. E ela é muito bonita, sabe? Eu quero conhecer. Ela já passou aqui de vestida. Assim, com turbante, toda cheia de colar, ela é muito bonita. É. Ela vem e ela faz ali, mas não ela, o negócio dela, ela é muito organizada, não assim. Apesar de ser aqui na roça e ser muito simples, mas é organizado, porque não perturba os vizinhos. Não? Não. Isso eu acho uma grande coisa. Sabe? Respeito com os vizinhos. Tem muito respeito. Ela não perturba os vizinhos. Que bacana. É. Nota 10 pra ela já. É. Daí ela veio perguntar pra mim o ano passado se eu ia fazer, mas... O ano passado eu não estava em condição, né? Não, porque estava muito a pandemia pegando. Muita, aí. Muita. Mas eu acho que se não juntar muita gente... Ah, Alexandrina, sei lá, umas 10 pessoas de longe assim, tudo bem, né? Não, o que lá importa fora... ser daqui mesmo. Assim, daqui não, mesmo. Não, que eu falo de longe, as pessoas ficam longe uma da outra. Então, porque aqui tem espaço, né? Sim, ali fora. E, ali fora, come todo mundo lá fora, né? Assim... Mas se Deus quiser, esse troço vai acabar, com fé em Deus. Vai. Estamos rezando, estamos rezando. Desde o começo a gente está pensando que vai acabar, né? Desde não sei quando que a gente... Desde o começo. Vai acabar, vai acabar. Mas você sabe por que não acaba? Porque o povo também não se ajuda. Os prefeitos também, nem vou falar nada. É, vamos falar de coisa boa. Deixa quieto. Falar desses caras, não. Não, deixa quieto. Eles lá. Vamos comemorar nosso... Nosso bife nossa, a cavalo. Nossa retomada. É mesmo. Não é? Pois é. Nossa, quanto tempo, eu né? Falei... Que a gente não filmava ali. Muito Nem tempo, sei. Não é? Faz tempão já. Depois da... 6 meses, 8, não lembro mais. Depois dessa epidemia, né? É, a gente filmou depois gente da filmou pandemia. Filmou alguma vez? Algumas vezes nós algumas filmamos. Vezes, filmamos né? Algumas, mas... Aí chegou uma hora que a gente parou, não sei porquê. Porque tava aumentando, né? Tava aumentando, eu acho que foi isso mesmo. Aumentou. E eu comecei a viajar igual um louco aí também. Eu preciso parar, Alexandre. Mas você não para, Chico. Você fala assim, eu vou parar, mas... A Adriana fala a mesma coisa. Mas você não para. Mas eu, ó, eu já não estou marcando nada mais. Sei. Porque eu sempre marcava, agora não tô marcando mais. Mas o povo chama, não é verdade? É, o povo chama, mas... Eu vou ter que saber dizer não, né? É, mas você não sabe, né? Meu corpo tá falando que é pra parar, Alexandre. Então, por que você não para? Um pouco? É, tô igual você com açúcar, né? É, vai então, ter que, eu tem eu que tô escutar parando. Alguma nutricionista eu falar mesmo. Pra mim que tem que parar. Vamos ver. Mas é que eu não assisto televisão, não sei como eu vou fazer. É, então. Eu assisto as novelas que eu gosto. Assim. Que novela que você assiste, Ale? Eu assisto uma, às vezes um pedaço da Agora de Tarde, quando eu não estou fazendo nada. E assisto a das 9. Mas que nome de novela? Você sabe o nome delas? Não? Ah, esqueceu. O nome eu não sei agora não. Tô tudo bem, vai. É. A gente perdoa, Alexandre. É, o nome não é. O nome é muito complicado. Não é comigo, não é na minha cabeça. Não é na sua cabeça que para nome de novela, né? Não, sei que eu assisto. Seu negócio é ir lá assistir, né? É, mas eu não... Mas você tá dormindo melhor, Ale? Porque... Eu tô, graças a Deus. Depois... Será que o açúcar Olha... também ajudou você a dormir melhor? Não, é, tipo assim, eu acho não, que mas... o açúcar... E também depois que a Carol veio pra cá, porque eu fiquei muito... Eu tava muito preocupada nela, sabe? Uhum. Depois que a mãe dela faleceu, eu tava muito preocupada. A Carol, pra quem não sabe, é filha da Ivana, né? É filha da Ivana, é. E aí... Veio ela com veio a filha. Veio ela com a filha e o marido. Uhum. O marido dorme aqui e sai de dia pra trabalhar? Sai de dia pra trabalhar. Como ele chama? O nome dele você sabe, né? Osiri. Osírio? Osiri. Osiri. Não é impossível, Chico, que nem esse nome eu não ia saber. Ah, é? Então, isso aí eu achei que você ia saber, não, que você vê todo dia. Mas né? Às vezes eu esqueço, mesmo assim, todo dia. Porque não é um nome comum, né? Não. É. É, diz que é bíblico, né? Osíris? Diz que é. Osíris, que eu acho que é um deus egípcio. Ah, tá. Não sei se tem na nossa Bíblia. Na nossa, na Bíblia cristã, não. Ah, por que não sua, Chico? Porque não é minha. Não. Ela é da humanidade. É, também. É, eu não vou falar que é nossa. Pois não. É verdade.
Eu não acho que é nada nosso. Eu tenho ali, mas eu nem leio, porque eu não sei ler mesmo. Você sabe que teve uma benzedeira, que ela era analfabeta, e ela pediu para Deus que ela queria aprender a ler a Bíblia só para benzer os outros. Ah, tá. E ela não aprendeu? Ela aprendeu? Aprendeu assim, assim. Veio uma graça para ela, assim. Olha! E ela só, ela só sabe ler a Bíblia para benzer os outros. Na verdade, ela já se foi, né? Ela já faleceu? Já faleceu. E eu filmei ela. Ela benzeu a gente lá no Rio de Janeiro. Olha! Eu nunca, é uma coisa que eu não tenho paciência de aprender a ler. Nem acha que faz falta? Não, pra mim não. Não? Não, assim, tipo assim, alguma coisa faz hoje pra mexer no celular, sabe? Assim. Mas dá pra aprender, não dá, Alexandrina? O quê? O celular? Sim, porque é muito simples, não, né? Não você... dava, agora com a cabeça, eu não ando... A cabeça não tá ajudando. Eu não ando com paciência, já não tinha e agora... Mas você não tá tomando nenhum remédio, não, né? Não, só chá. Oh. Eu tomo chá de... Parabéns, eu tomo muito chá de canela de velha. Canela de velha. Vai ver que isso tá ajudando também. É, pode ser, né? Eu tomo muito chá de canela de velha. Que legal, olha. Até assim, às vezes eu como uma comida e não me faz bem, e eu tomo a canela de velha e fica assim... Dá uma melhorada. Isso, é. Mas tem outro chá quando a comida fica pesada. Tem o boldo, tem a pariparoba. Como é? Pariparoba. Pariparoba. É aquela folha redonda. A folha redondona aí. Eu ganhei um chá ali, mas eu não tomei ainda porque eu não entendi de que é. Mostra pra mim aí, que quando você terminar de passar esse vídeo. Quando eu terminar, eu mostro pra você. A gente vai ver o que é isso. Foi ele falou. Era quando eu tava com aquela coisa ruim na cabeça. Sei. E sentindo muita dor de cabeça. Lembro. Ele mandou pelo correio e falou que era muito bom. E você não tomou, hein? Só que ficou lá na casa da Ivana. E você acabou esquecendo. E eu acabei esquecendo. E era para trazer. É hoje, é amanhã, é hoje, é amanhã. Nunca trouxe. E nunca trouxe. Quando foi agora, a Carol trouxe. Olha, mas a dor de cabeça passou 100%? Graças a Deus, Chico, passou. Nossa, que beleza. E aí, depois que eu tomo café amargo, às vezes eu já tomo mesmo pra não... Escuta, pra não dar. Mas escuta, mas e suco, por exemplo? Você o também suco, tem que tirar o açúcar. Às vezes eu ponho um pouquinho. Menos do que você põe. Menos do que eu colocava. Nossa, que legal, viu? Você acha que diminuiu o açúcar do jeito que você diminuiu, e não foi pouco, e né? E não foi pouco. Deu diferença. Aham, Que legal. Olha, eu acredito, viu? Porque açúcar não é uma coisa boa pra saúde. Não é, não é. Diz que não é, né? Não é mesmo. Açúcar é uma química aí que inventaram. É, e esse... E vicia, viu? E o refinado ainda é pior do que aquele outro. É. Olha. É por pouco agora. É por pouco. Você fez todos, não? Fez, não, né? Fiz não. Você guardou uma parte já? Guardei. Já? Você botou na geladeira? Coloquei lá. Nem vi, você é muito rápida. Você é muito rápida, né? Não, eu mesmo eu com a cabeça lesada, mas eu consigo fazer tudo rápido, tudo, sabe assim? Sua cabeça não tá lesada, Alexandre. Eu não... Eu perdi a paciência da noite, Chico. Você já se viu ninguém perder paciência da noite? Que isso? Tipo assim, eu não quero que fique de noite, eu quero que fique só de dia. Ah, entendi já. Entendeu? Porque de noite você de noite fica sem o que tudo, fazer. Fica sem o que fazer. E aí vem os pensamentos. E aí vem os pensamentos. Tô ligado. Antigamente, quando eu trabalhava fora... Você estava cansado e dormia, né? Não, eu queria que ficasse de noite logo. Pra você descansar. Que era pra eu descansar e sair da casa das patroas. Mas hoje em dia... Você quer que fique de eu dia? Eu quero que fique de dia direto. Pra você fazer coisa. Mas não é assim como a gente... Não é como a gente quer, né? Não é como a gente quer. Bife a cavalo. Bife a cavalo. Nossa, nossa. Tá cedo pra fritar, né? Que você não tá com muita pressa, né? Não, dá pra esperar. Eu vou. Então eu vou.
Dá pra... Não, vou... mostra o chá que você falou que ia mostrar. Ah, tá. O chá eu quero ver que chá é esse. Ó. Mas que, cadê o nome? Aqui, ó. Ah, chapéu de couro. Esse chá é muito bom, Alexandrina. Ah, é? Sabe o que, que esse chá é bom? Porque ele é depurativo do sangue. Ah, é? Ele limpa tudo aqueles venenos. E esse também? Esse chapéu de couro também. Também. E esses pauzinhos aqui? Pauzinho. Oh. Mas tá nome? Tá. O que que tá escrito? Só que quina da branca, deixa eu ver. Quina da barroca. Esse aqui eu não conheço. Você não conhece? Não. Quina da barroca. Deve ser um chá amargo também. É, é. Eu, se fosse você, tomava isso. Tomava isso aqui tudo. É, pode tomar. É? Agora, veja se ele não tá chapéu velho. Chapéu de couro. Chapéu de couro. Veja se ele não tá velho só. Mas... Você sabe pelo cheiro, né? Ah, é? É. Mas pelo aspecto e pelo ele cheiro. Ele fica muito velho? Então, todas essas ervas, ela envelhece com o tempo. É, mas se ela se tiver mais de 6 meses, 1 ano, eu não sei se vale a pena. Não tenho paciência pra... Vai cortar de qualquer jeito, né? É, eu não tenho paciência pra cortar. Vê se ela tá com cheiro de mofo, alguma coisa. Não, porque ela tá bem sequinha. Tá bem sequinha, tá, né? Tá vendo? Oh. Ela tá boa. Tá boa. Tá. Olha. Então, e esse chá é gostoso, Alexandrina. Eu não lembro. Alexandrina, outra coisa boa pra você comer também é bastante coisa crua, sabia? É. A nutricionista não falou isso, não? Falou, mas é. Ó, eu vou fingir que eu não vi que você jogou ovo fora, tá? Depois ela fala que tá caro, que tá não sei o quê, né? Se eu... Não, tipo assim, ó. Se não, eu for dá fazer pra você fazer um fritinho. Mas se eu fosse fazer isso aqui, assim, esse ovo frito eu já fiz. Ele fica muito ensopado de gordura. Porque não é bom pra água. Gente. Porque você botou água? Não é bom pra gente. Ah, claro. Tudo bem. Nem pra Lilica. Você podia ter dado pra Lilica botado na comida dela. Não, filho. Porque você sabe se não é bom dar ovo pra ela, porque ela aprende a beber ovo. Mas aqui não tem galinha mais? Tem duas. Vamos dar uma desculpa? você se enroscou agora, viu? Eu não acreditei quando eu vi você jogando fora. Viu? Eu falo, vou ficar com dó dela, não vou filmar? Eu falei assim, não, vou filmar. Olha só. Lágrimão. Ele me entregou pro povo. Me entreguei mesmo. Ele fez igual a criança, me entrego mesmo. É, ué. Vovó, você ensinou que não é pra desperdiçar. Não e é pra você jogou pro ralo o ovo? Não. Eu, às vezes a gente faz as coisas sem querer. Sim, sempre no automático, né? Não. Tá bom. Ai, Chico. Finge que você não viu. Finge que não vi, não deu. Eu não consegui fingir, Lê. Mas você sabe o que está aparecendo no sol da Bahia? O sol do Nordeste? Ah, porque estava muito quente? E está ficando vermelho, o sol já percebeu? Ah, porque lá ficava vermelho também? Fica. Você não tá sentindo assim? Ah, mas sabe o que que é isso? Essa névoa seca. Ah. Isso aí é queimada e poeira no ar. E o sol fica vermelho quando dá isso. E o povo ainda é abençoado, pra não dizer o contrário. Estão soltando balão, né? E queima as coisas. E queima as coisas. É. Eu acho que... Já caiu o balão aqui perto? Aqui perto não, acho que foi em Jacareí que caiu a semana passada, né? Aqui perto colocaram um negócio ali que eu acho que era um, mas não chegou a cair não. Como colocaram um negócio? Que é isso? Assim no ar, era uma bola assim redonda, com um negócio assim e aquele rabicho de linha de pipa e outro negócio seguro. Que tava no ar semana, domingo. Sei. O Valdomiro filmou aquele troço, ele viu. Ficava parado? Tava andando. Você não ficou com vontade de ir lá catar quando caísse? Não, eu fiquei com medo, sabe? Eu, assim, daquele troço cair em algum lugar, pegar fogo. Pegar fogo, né? É. Se pegar fogo ali na fazenda do homem, que tava mesmo lá, em frente à fazenda do homem lá. É, porque aqui tem muita árvore, né? Aqui tem muita, é. O fogo passa pelas árvores, Nossa né? Senhora, cair aqui, filho, só o fogo. Cair aquele negócio em cima de uma casa, só o fogo. O que, que o Valdomiro falou que ele tava arrumando a horta? Ele tá fazendo uma horta lá de... É pra vocês mesmo ou é pra outros? Não, pra gente. Olha, eu plantei muita salsinha. Nasceu que só a beleza.
mas com a geada acabou tudo. A sua salsinha acabou com a geada? A salsinha foi das poucas coisas que salvou lá em casa. Então, aqui não. Aqui acabou assim, então, ó. De uma hora pra outra, acabou a salsinha. Mas que estranho. E tava linda, linda. Nossa. Aí foi ficando amarela. Quando eu procurei a salsinha, tava toda triste. Salsinha. Viu? Mas não, peraí, a sua horta acabou? Não sobrou nada? Só a couve, a cebolinha. Couve ficou. É, e algumas coisas. Ah. Tá lá acabado. Tá lá acabado. Tá lá acabado. Deixa eu cobrir aqui. Ok. É, isso a gente já devia ter cobrido antes, né? Mas você viu como é que eu fiz? Eu vi. Você já não ignora mais a minha loucura, né, Chico? Não, eu, na verdade, eu sinto falta dela quando ela não tá presente. Eu gosto é da loucura, gente. Gente muito certinha pra mim, nossa, me incomoda, viu? Meu negócio é gente que é loucura, sai loucura. Fora do trilho. Loucura. Loucura, loucura, loucura. Loucura, loucura, loucura. Deixa eu abrir aqui. Tem às vezes uma lagartinha no meio. Então, já falaram que uma vez veio cobra, né? Cobra? Sim, por que não? Cobra. Mas aqui dentro do ovário, sim, cobra? É. É. Não sei como é, talvez cobra d'água, né? Ah, tá. Uma cobrinha, sim. É, uma cobrinha, mas não sei se é. Não, sempre quando eu lavo, eu vou lavando assim, ó, uma por uma. Pra ver se não e tem e abrindo, ninguém. Porque você sabe que cria uma lesminha aqui dentro, né? Cria. Então, se a gente não lavar, é capaz de comer até a lesminha. Mas esse aí, acho que é hidropônico esse negócio aí. Como assim? Hidropônico eles criam na água, sabe? Não é na terra. Esse não. Esse não é? Não. Vamos ver. Olha. Vamos ver o que é. Sabe? É? Watanabe, alface crespa convencional. Sabe? Não, não fala que é hidropônico, não. Porque aquela lá, quando é, ela vem dentro de um copinho. Ah, é? Com água, é. Por isso que eu tô dizendo. Não é essa, então. Não, essa daqui não é não. Essa é normal. Eu compro aí no Aerolessa e ela vem assim, aquele copinho pequenininho. Ah, vem com as raízes, isso, né? Isso, é. É, que eu acho que ela dura mais, né? É, com certeza. E aqui ela dura mesmo, quando ela vem assim com copinho. Com copinho, né? É. E você sabe que eu já peguei esse copinho, eu cortei e plantei de novo, ela brota de novo? De novo. Com rúcula, com agrião, com alface, com chicória, brota de novo. Que bom, eu vou fazer isso. Dá, brota uma de hora novo. Eu vou fazer isso. Agora não, porque no calor eu não tô querendo plantar nada não, porque como eu já perdi. Minha horta tá tão linda, né? Tá? Nossa, nunca teve tão bonita. Mas por quê? Se ela porque tá... eu cuido dela, ué. Mas eu cuido daqui também. Será? Ela... Mas galinha não invadia a sua horta? Não, mas agora não invade não, porque nem galinha não tem. Mas a minha, ela não sofreu muito com a geada. Engraçado, porque lá é até mais frio, né? Então, por mas que não, que as não sei. Eu acho que ali a geada não pegou muito. Ah, tá. Você viu as bananeiras lá? Acabou com minhas bananeiras. Bananeira acabou lá em casa também, mas ela tá voltando já. A minha eu tô jogando água. É, lá, tem eu que tô jogar jogando água. Então, tinha cebolinha, alface, nada morreu. Couve. Ah. Elas ficaram meio assim, né? Elas levaram um susto. Mas elas estão de volta e estão bonitas. Eu tô comendo alface americana, sabe? Aquelas americanas gordas assim. Deliciosa. Eu nunca tinha plantado aquilo. Eu gosto de comer alface assim, no calor só. Sim, no calor. Porque no calor, ela dá sono. Mas você sabe o que eu descobri? Acho que foi com você mesmo. De cozinhar alface. Isso, é. Fica gostoso também. Uma delícia, é. Aí você come ele quente. Botar na sopa. Isso. É muito bom mesmo. Alface. Alface. E alface é bom como chá pra gente dar sono. É. Por que à noite você não toma um chazinho de cidreira? Eu tomo. Um suco de maracujá. Assim. O talo do alface. Também é bom. É. Mas é que eu... Mulungu. Como eu... Às vezes 2 horas da manhã eu faço oração. Tô fazendo oração. Então eu não tomo muita coisa daqui da parte da linha. Você é daquele tipo que fala que quando vai ficando mais velho dorme menos, né? Então. Eu tô dormindo mais, a vizinha. É. Tô precisando. É porque você dorme com a cabeça vazia, eu tenho muita coisa pra me preocupar. Ai. Alexandrina, esvazie sua cabeça. Mas agora, realmente, se você não esvaziar a cabeça, fica difícil dormir, viu? É. Olha, cara do ar. É daqui? Caramuela. Caramuela. É. É daqui, é... O que eu ia fazer mais?
Você tava fazendo comida pro YouTube, Alexandrina. É. Não, eu vou preparar a salada. Eu tô com desejo dessa salada. Você não quer um pouco do suco? Quero. Vou tomar lá. Deixa eu pegar lá. Eu pego. Eu vou. É que tinha que ter alguém pra me filmar aqui, né? Esse suco tá sem açúcar? Filmar minha geladeira. Filmar sua geladeira? Minha geladeira vazia? Não tá vazia nada. Não tá vazia, graças a Deus tá cheia. Tá sem açúcar? Tá sem açúcar. Bom, então... É só coisa assim um pouquinho. Vou mexer, né? Pausa para os nossos comerciais. Então vá. Aí uma salada especial. Ô Valdomiro, a Alexandrina tava falando que aquela dor de cabeça que ela tava, foi embora. Foi, mas sabe o que é? Eu falava pra ela, ela tirava sarro de mim. Eu falava pra ela assim, que eu passava 2, 3 dias sem tomar café e eu sentia também. Sentia o quê? Dor de cabeça. Ah. Aí eu comecei a passar a tomar café todo dia. Vaporou. Aí ela começou a tomar café também. Não, mas ela falou pra mim que foi outra coisa. Ela falou que foi porque ela parou, começou a tomar café sem açúcar. Sem açúcar. Pois é, mas é sem açúcar que é bom mesmo. É. Expliquei pra você. Depois eu tomo com doce, né? Porque isso é barato, não desgruda do meu lado, né? Mas de preferência eu tomar um pouco assim, de café, todo dia, sem açúcar. É. É bom. Então, ela falou que foi porque ela diminuiu muito o açúcar, né? É bom mesmo, o açúcar a gente fica longe dele. Diminui bastante, graças a Deus. E aí esse suco que eu tomei agora de abacaxi tava sem açúcar também. Ah, é? É. Bem, não sei se é porque eu vim aqui hoje, né, Alexandrina, mas... Também. Também, né? Você aí já aproveita, né? Ela disse assim, olha, eu não vou pôr açúcar porque o Chico gosta sem açúcar. Então, quem põe no copo, assim, quem quiser com açúcar, põe no copo. É, por isso que o Chico é um velhinho forte, né? Olha, Chico, chamando você. Filma o velhinho, então, aqui, velhinho forte, vai. Você sabe filmar esse velhinho forte? É, não, eu quero mostrar pra todo mundo que eu sou forte mesmo. Coitado. Olha, parece a perninha de saracura. A perninha tá aqui. Olha. 80 anos, rapaz, ainda tá assim, olha que belezinha. Vou chegar no 100. Alô, Valdomiro. Essa vai ficar boa, hoje. Essa vai ficar boa, viu? Ele só falou assim, nossa, uma pereca dentro da casa. Já me chamaram daquele... como fala, aquele frango da Sadia, um magrelo que tem frango defumado, sei lá como que era. Você consegue abrir isso aqui? Porque eu não consigo. Esse não é fácil, viu? Até eu tô tentando. Um lápis? Nossa, ele abriu com muito lápis. Bem, você não pode apertar, você tem só rosquear sem apertar. Ah, é? Sem apertar? Mas ele abriu. Não tinha um lacre aqui? Abriu com plástico com e tudo. Tudo! Uau! O cara tá forte. Não quero brigar nunca com o Valdomiro. Não, também não. Não. Aqui não é que só de briga, não. Nem força também, não. É jeito. É o jeito. É, pra levar a baiana tem que ter jeito, né? Não. O jeito e um pouco mais, né? Um pouco mais. Coitada. A baiana esses dias tá tão... Posso tampar aqui? Derrubada. Pode. Eu tenho a mania de tampar as coisas, cara. Aqui. Pode tampar. Eu não acho que tá tampado. É. Você é a tampa da panela da Alexandrina? Eu acho que sou. Eu acho, ele tá achando. Quantos anos vocês estão juntos, rapaz? Faz... Uns 8? Não, é menos. Seis anos, porque foi depois que eu fiquei com a Adriana. 6 anos, né? Foi. E a Adriana eu tô uns 7, indo pra 8. Nossa. Então é 6. Ó, eu não sou a tampa da panela lá, mas eu procuro ser, né? Você não é, mas procura ser. É, ué. Uma hora você acha. Porque a gente nunca agrada a pessoa que tá do lado da gente. Né? Às vezes falta alguma coisa, né? Mas você não precisa agradar. Na verdade, você precisa ser você mesmo. E aí vocês se ajustam sendo vocês mesmos. Então é justamente o que a gente faz. É? É. Ah, então pronto. É isso aí. É, viver um dia após o outro. Porque se a gente viver pra agradar o outro, eu acho que é muito desgastante, né? É, porque... Opa! Alexandrina, eu vi. O que você fez aí? Não, eu comi um negócio desse. Você não gostou? Azedo? Não sou muito fã, não. Você não gosta de palmito? Muito não. Gente, eu pensando que ia agradar, não deu certo. Não deu certo. Porque ele é azedo? Uhum. Muito.
Pode lavar ele ali. Lava ele então, pra tirar essas vidas. Não. Sabe, eles botam ácido cítrico. Mas o conservante que tem aí é ácido cítrico, não é? Ácido cítrico? É o mesmo do limão. É ácido cítrico, ele constrói, fabrica no sítio. Pega um pedacinho. Não fica olhando muito bonitinho. Bota na boquinha. Bota na boquinha dele. Eu não. Aí é querer demais, né? É querer demais, né? É querer demais. Nem pra fazer uma ceninha assim. Eu não gosto de falsidade. Sabe a mamãe passarinho dando pros filhinhos? O Alexandrino não é de fazer cena. Não. Ela é realista. O pior que é mesmo, todas as vezes que a gente pedia pra ela repetir a cena, ficava pior ainda. Não adianta forçar a barra. Não, pra quê? É, tem gente que força a barra, né? Eu sou assim, do jeito que eu sou. É. Falo abestado desse jeito, entendeu? Fala e eu tô ficando, roupa de qualquer jeito, olha lá. Qualquer jeito, ué. Até que não tá furada, é? Não tá. Não só, tá? Só tá? Ele tava com uma aqui pra mim. Só tava uma Hilke só, né? Só uma Hilke. Eu tô na roça, gente. Tá parecendo eu, Valdomiro. E sou capaz de ir assim, sou capaz de ir no shopping, em qualquer lugar. É. Eu sou eu. Pronto, acabou. Parabéns, Valdomiro. Aí, palitazinho de gravata, bonitinho. Belezinha. Uma pobre coitada. Você já viciou o paletó? Que não sabe se gravata, você já viciou o paletó a gravata? Você coloquei? É. Você lembra de ter feito isso na sua vida? Só quando eu casei. Não. Eu fui de smoke, né? Na verdade. No casamento? É. Fui o que é smoke? Ah, nem pergunto pra mim, porque eu sei eu que é um traje. Explicar. É um traje. É um negócio que parece um pinguim, né? Pinguizinha. Não é isso aí? Não. É simples assim, né? É. E uma borboletinha aqui, uma gravatinha borboletinha. Borboleta? É. E o paletó só e pronto, só isso. Negócio de gravar. Gente, aquilo lá é um peso, né, pra gente carregar. É. Mas não vai carregando no corpo, não vai carregando. Mas aperta, pinica, incomoda, não pode sujar, não pode isso. Eu achei tão chato que eu nem não comprei. Emprestei. Você alugou? Não, emprestei. Emprestou, né? É. O meu eu aluguei uma vez. Eu falei, eu não vou gastar nem dinheiro com isso. Uma vez. Quantas vezes você já casou? Não era no meu casamento. Ah, quando tá. Eu tinha que ir no casamento dos outros. Ah, tá. No meu? Mas você já casou assim, todo de paletó e gravata? Acho que não. Não. Porque eu também sou um pouco igual a vocês, assim, meio esculhambado. Eu não gosto de me arrumar assim, pai. Você também nunca casou, né, Alexandrina? Eu não, pra quê? Aqui só o único que casou direitinho assim foi o Valdomiro, né? É. Duas vezes ainda. Duas vezes. Com a mesma mulher. Que era baiana, mas não era alexandrina. Duas no civil, uma na igreja, né? Duas no civil e uma na igreja. É. Nossa, mas casou muito. Casou muito? As piores duas vezes eu casei. As Levo piores duas. Vida só casando. É a mãe dos seus filhos. Ei, levou a vida só casando. Eu não posso ficar falando essas coisas não, porque elas são mães do meu filho. Sim, né? Sim. Apesar de mundo deu certo, gente, mas desejo toda a felicidade do mundo pra ela, graça. Parabéns, Valdomiro, é isso aí mesmo. E desejo toda a felicidade dela, ela é mãe do meu filho. Então, a gente tem mais do que desejar isso pros outros. Não. Até pros inimigos. Não, até pros inimigos. Se é que eu tenho algum, Deus abençoe. Se é que eu tenho. Você não tem? Você não sabe? Eu não tenho. Você não tem notícia disso? Você não sei. Eu não tenho inimigo. Ô, Valdomiro, fale. Eu ia te perguntar, se você tivesse que casar de novo, você casaria? Ou já é uma coisa que você decidiu que não quer mais? Não, casaria sim, ó, porque não. Joguei você no fogo, hein? Se for possível, se precisar, eu se caso. Se precisar, você casa. Se precisar, eu caso. Eu não vejo precisão disso, não. Mas se precisar, eu caso, eu vou fazer o quê? Né? Sim, senhor. Passei o bem dela no futuro, o bem meu no futuro, sim, casamos. Né? Se for para o bem porque de todos. Existe, hoje existe o seguinte, negócio de casamento hoje é o seguinte, é para gerar documento, seu futuro. Hoje é assim, funciona assim. E você sabe que eu também encaro assim? O outro lá não casou, não era casado, então ele não documento. Tem direito, não sei das quantas, então você tem que gerar documento para provar. É isso? Por exemplo, Alexandrina, de última hora ela teve que fazer uma união estável, como se ela tivesse casado com um outro. Ela fez foi isso que aconteceu? Não sei, eu não Foi. Eu não sabia. Vocês são união estável, então? Não, eu não. Eu não tenho. Com o seu Pedro. Com o seu Pedro, não é depois, com o Valdomiro. Depois então, pra que ela fez isso? Pra gerar documento. Pra gerar, Entendi. Pra ela ter a aposentadoria dela. Entendi. Senão ela não tinha direito, igual eu. É.
gosto. Entendi. Então, eu fiz isso. Com ela, entendeu? É, eu também vejo como você, Valdemir. Agora, eu acho um saco isso. O casamento é quando um casal se une ao outro. Caseia. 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 É. Agora, gerar bens e ter direito a bens, é, o casamento na verdade hoje é um documento, né? A parte burocrática, né? Mas o casamento é você. Não. Você faz o casamento, entendeu? Seu. Valdemir, assina embaixo. É. Concordo plenamente. É. Você é casado com a. No papel, não. No papel, não. A gente já foi. Então. Desfoi, depois não sei se foi de novo, nem lembro mais. Então. É um negócio de vai e volta. Então, você mas... viu, que louco isso, né? Mas você vive, não vive? Então, o importante é o que a gente sente. Só o tamanho da cuenta. É, não tinha outro, Alexandre. Não, é bonito. Esse é o laboratório, por isso que é bonito, sim. Ó, pode pegar essa raiz e plantar. É isso que eu vou fazer. Vou pôr aqui dentro, que é pra plantar. Eu tô com a terra preparada lá, ó. Então. Não, mas agora não dá pra plantar. Boa ideia, Chico. Porque, sabe por quê? Porque o sol tá muito quente. Espera, quanto não gosta tarde, disso, não? Isso, não, espera ele começar a chover, porque vai chover sexta-feira. Aí na sexta você planta, deixa ele na água. Mas logo na previsão do tempo, sexta-feira vai chover, beleza? A abelha sabe, filho, ela tem que... A abelha rainha sabe, né? Não, todas... Não, a rainha fica lá dentro da comela, ela nem se molha. Ela não sabe nada, né? Ela não sabe nada. Quem sabe são os operários, igual eu, que tem que saber se vai trabalhar na sexta-feira ou não, né? Se não trabalhar na sexta, já emenda o fim de semana. Por isso que elas sabem. Entendi. Entendeu? Entendi, mas não compreendi. Ô, Valdemir, como que não, cara? Brincadeira. Quando você trabalhava na Petrobras, você não emendava, né? Quando era sexta-feira? Ah, tinha uma programação, né? É. Sexta-feira vai trabalhar, final de semana vai trabalhar. Não, não vai. Então, beleza. Né? Tinha assim. Então, é uma coisa que eles planejavam, né? Eu vou pôr a gordura pra esquentar. Vamos lá ver que hora é. Que hora é essa? Que hora é essa? Que hora é essa? 11h30. No bairro do Taquari, em São José dos Campos. 11h30. Hora que os estômagos começam a roncar. E o bife vai começar a fritar. Ó, rimou, hein? Rimou, é. Vamos a gente ver. Faz de propósito. Gente, que bonito esse pimentão. Onde você arrumou, Alexandrina? O Chico Abelha que trouxe. Ah, foi ele. Que legal. Tem que anunciar pro povo, senão ele vai falar, o Chico Abelha vai lá e só come na casa. Não, da Alexandrina. Chico Abelha sempre traz. Sempre traz, jeito, né? Sempre traz. Se não traz comida, traz mel. Pois é. Mel, ué. Aqui o arroz. Já trouxe também. Já trouxe, já. Né? Ok. Cadê o... Lenha, Valdemiro, lenha. Feijão já. Olha, tá ali. Conversando ali, não trouxe. Não trouxe a lenha. Mas meu Chico fica entrevistando. Ah, mas o que eu mais gosto de fazer é fazer pergunta pros outros. Vamos fazer umas pregas. Eu vou fritar com óleo, eu tenho banho de porco, mas com banho... Não, eu acho que tem que fritar com não óleo. Não dá certo, também. Tem que ser com eu óleo. Não ia pedir pra você fritar com banho de porco isso, não. Com esse calor... Nossa, meu Deus, deixa eu aqui quentinho. Mas não merece. Escutando vozes. Não é bom, não. Olha o graveto aí. Graveto? Ô, Ale, do jeito que o ar tá seco, a lenha também, num instantinho isso aqui vai... É, instantinho. Tá bom demais, viu? Acho que já pode colocar o óleo ali, viu? É, já tô indo. Tá bom, lenha? Tá... Nossa senhora! Tá bom demais. Aí, Valdemir, faz aquelas caretinhas que você faz sempre. Do qual? Não. Do qual? Mas eu vi, mas eu vi. Essa aí. Os criançados ficam vendo televisão, né? Hã? Ok. Olha aqui o óleo. Esquentar o óleo. Tem que mergulhar no óleo mesmo, isso, né? Isso, tem. Tem que mergulhar no óleo. Olha aí, o que você faz com esse óleo depois? Eu faço sabão. Ah, é, você faz sabão, é mesmo. Ou então põe aqui pra acender o fogo. Tá. Bem pouquinho. Quando tá bem com... pouquinho. Tá, quando tá com preguiça de pegar graveto, né? É. Olha, o pessoal mais velho falava que não se põe lenha no fogo com o pé.
Porque diz que atrasa a vida da pessoa. Ah, tá. Tem que, não pode botar a parte mais grossa. Não. Tem que botar não a mão. Pode voltar pôr pro pé. Assim, agora já acendeu, agora não já pode foi. Virar. Agora tá, com, tá no pé, assim. Atrasa. A minha mãe não deixava a gente pôr. Ela falava assim, vocês já são atrasados, ainda põe a lenha pra queimar pelo pé. Aqui que é a ponta. Valdomiro, então se nos próximos dias sua vida der pra trás, você já entendeu o que, que é, né? É, daí eu vou cortar uma árvore e colocar a gaiada dela lá com você, pra adiantar. Bota a gaiada. Bota a gaiada, Valdomiro, aqui. Eu acho tão legal essa simpatia. Não é a sua não, né? É da árvore. Não. Até é porque... Ah, eu ando passando debaixo desse poste aí, não aconteceu nada. Eu acho que não tô com gaia não. Não, né? Fio de poste passou a altura. O seu gaio tinha que ser grande, viu? Ô, louco. Tanto de ovo aí, né? O que você vai fazer com tanto ovo assim? É que ela tira pra passear, tomar um ar, porque fica na geladeira, coitada. Não, é porque eu vou fazer bife a cavalo. Ah, é mesmo, vai usar. Agora que eu lembrei. Ah, mas tudo isso de ovo? É. Bife a cavalo vai ovo? Hã? Vai. Bife a cavalo vai. Você nunca comeu bife a cavalo? Nem eu. Eu também não. A carne tá tão cara que eu nem sei se eu não deve comer comendo bife. Antigamente, que a gente comia bife a cavalo. Hoje a gente não pode comer bife a cavalo. Porque quando vai comer o bife a cavalo, o bife sai correndo porque ele tá montado no cavalo, não, só amiga. Fica o ovo. Não, até relinchar, ele relincha agora. Você se diverte, né? Falando qualquer coisa. Mas na verdade, a gente pode comer bife a cavalo hoje em dia? Não pode. Pode, ué. Hoje a gente tá comendo. Você pega, pede pro Zé do Café arrear o cavalo aí, você monta no cavalo, tá. E come o bife, ué. Ah, tá bom. Não é? Não importa o tamanho, nem não que seja um pedacinho, hein. Agora eu tô gostando, agora esse fogo tá pegou. Agora ele tá indo. Vamos ver se já tá bom. O Valdomiro tá com fome, ela já tá beliscando. O que você tá comendo, Valdomiro? Banana. Você quer banana? Suco de abacaxi, banana. Por isso que o Valdomiro é saudável, assim. É tão saudável que eu tô na barriga dele. Não, mas ele trabalha. Tá funcionando, não tá, Alexandrina? Diz ele que tá. Ué, mas ele não tá trabalhando? Quem que faz a cerca aqui? Quem que... Ele. Pronto, esse funcionando que eu quis falar, Alexandre. Mas é esse que eu tô respondendo. Ah, sim, senhora. Vamos explicar as coisas pra ela, ó. Cuidado. Ela viaja na maionese. Um detalhe, senão, quer pra cá. Senão ela interpreta do jeito dela. Vamos não ver, deixa eu ver aqui. Deixa eu fazer um vamos teste. Vamos lá, o teste testando. Não tá ruim, não. Tá, assim, ó. Aqui, ó. Tem que fazer as bolinhas, né? É. O estômago do Valdomiro já falou alguma coisa aí. Eu escutei. Ah. Cavalo você não pode ser remontar, sabe? Assim? Não pode não, remontar? Mas eu não vou. É. Deixa eu... Ah, é? Mas é. Você nem sabe que ele nem sabia que era bife a cavalo? Pois é, como. Como é que ele não pode remontar? Toda a fritura, você nunca deve remontar mais seu. Ah, porque senão perde a temperatura, né? É, senão o cozinheiro me falou que daí. Não, tá certo. Um lado sim. Fica sem. É verdade, é. Sem fritar. Uma parte que tá encostada no outro não frita. É. Valdomiro, agora você explicou. É, um cozinheiro falou pra mim isso aí. Qualquer fritura. Ô, Chico, vamos bolar um bem bolado? Não. Uma receita. Com certeza. É. Ele quer filmar? Quer filmar? É, vamos fazer um vídeo? Vamos. Tá. Agora? Vamos lá. Não, hoje? Hoje não. Hoje não. Não, hoje não. Deixa eu pensar uma coisa, aí eu vou ligar pra você. Deixa eu pensar então. Tá? Deixa eu pensar. Um negócio bem simplesinho, mas que vai. Isso, o negócio tem que ser simples. Sim, a pessoa gosta simples. Hoje não é essas receitas complicadas da Alexandrina. Não, mas ontem eu ia fazer o arroz que era bem simples. Daí eu disse. A Valdomira, ela falou assim, eu perguntei pra ela, que receita a gente vai fazer? Arroz com calabresa. Eu falei, pelo amor de Deus, arroz com calabresa, Alexandrina, o que que tem isso aí? Não, mas você não sabe, é uma receita cara. Eu falei, ai, vai mais o que então? Aí vai um monte de ingredientes. Mas aí ela falou essa. Mas eu concordo com ela, porque tem gente que não sabe fazer. O quê? Ah. Arroz com calabresa? Ah, tem muita gente hoje que não sabe fritar o ovo, Chico. Opa, já tá pronto? É. Isso, não deu 5 minutos, deu 3 minutos aí. Mas a carne tá crua não, Lê? Não.
Não precisa torrar para escurricar, não. Não? Não. Mas o meu pode um pouquinho, né? O seu pode. O meu pode. Você quer que o seu bem moreninho? Eu gosto de moreninho, né? Ah. Ah, tá. De branquelo já basta eu. E o ovo que você botou aí? Nossa, tá bonito, viu? Tá, tô falando. O fogo tá puxando muito alto. Ale, olha pra câmera. Aí. Eu vou filmar com essa coisa aqui também agora, porque é bonito. Opa, opa, opa. Eu vi, olha o ladrão. Some daqui. Olha o ladrão. Mas como é que pode? Gente, comendo quente ainda, Valdomiro. Some daqui. Olha. Olha, Camila. É, aí eu vou pegar um pincel com um pau de lenha aqui. Dá nas ideias. Ó, Valdomiro, olha aqui. Olha essa câmera. Olha aqui. Olha que beleza. Muito boa essa imagem. Pelo amor de Deus, né? Isso é uma imagem. Muito bom. Maravilhoso. Compara com essa aqui, ó. Valdomiro, você viu o tamanho dos bifes? Tá do tamanho de acordo, né? Tamanho com cavalo mesmo. É. Cavalo mesmo. Uia, uia, uia. Cavalo saiu sem rechear aqui. Tá bom. É molinha a carne? Uhum. Muito bom. Tá boa? Muito bom. Então acertei. Tá vendo? Acertei. Ficou só mole. Não sei, eu acho que a mulher falou que era alcatra. Acho, né? É alcatra. Deve estar escrito ali no pacote. É uma carne boa. É boa? Você comprou no Piratininga, né? É. Piratininga vem de carne muito boa. Então, eu falei para a mulher que eu queria 10 bifes de uma carne para fazer empanado assim, né? Aham. Ela falou, mas qual carne você quer? Eu falei, você que sabe mais que eu, não sei. Ah, não, você tem que falar qual que é. Eu falei assim, não, mas dá a melhor que tem, então, para fazer isso aí. Ela, mas não me responsabilize depois. Eu falei, não. A cozinheira é boa, ela dá jeito em qualquer coisa lá. Aí falou assim, você vai aprender pra mim, você nunca falado por ela. Vou deixar bem queimado. Não, não uso meu dedo, bem queimadinho aqui. Tenta lá, quando eu chantinho de servir. Pois é, eu não falei, né? Aí eu falo pra todo mundo. É, né? Falo. Eu esqueço, Valdomiro. Falo. E eu vou falar agora. Entra a dona Alexandrina. Assista nosso vídeo, compartilha e aciona o sininho pra nós. Obrigado. Nós vamos botar o link aqui em cima. Com quantos inscritos está o seu canal, Valdomiro, você sabe? Não sei, eu não acompanho. Parece que eu vi que estava 60 mil, alguma coisa assim. 60 mil? Inscrito? É, inscrito. Não é dólares, né? Eu ia ver. Mas a internet para chegar aqui está muito cara. É? É, nossa senhora, viu? Por 100 reais por mês não faz uma internet aí, não? Eu acho que faz, Alexandrina. Tem que pagar a instalação de umas coisas, né? É. Sabe como vocês têm que fazer? Com do celular. Você pega pelo celular a internet, que é a mesma coisa. Não precisa... É, ou é do celular mesmo. Você passa do celular para a televisão. Ah, o celular, mas aqui a internet é muito ruim. É ruim? Então a do celular é melhor. É, né? É, eu acho que vocês deviam usar do celular. Eu não sei mexer nisso. É, então, mas... É só a Carol que sabe. Eu não mas sei. Dá pra ensinar vocês, viu? Carol ensina. A Carol ensina, né? Carol ensina, Valdomiro. Mas eu mesmo... Eu nem sei, nem quero aprender. Você devia querer, viu, Lê? Ai, pra se manter em contato com o mundo de hoje. Não, eu já tenho tanta coisa pra fazer. Por exemplo? Paciência, não tem mais. Sabe assim? Ale, mas agora que você não tem que trabalhar mais, tá aposentado, você tem sua casa, como que você arrumou mais coisa pra fazer? Não tô entendendo. Não, a paciência, a cabeça. Ah, não. A cabeça que não quer. A cabeça não quer mais. Não quer mais, assim... Não quer mais, sério. Ficar preocupada. De mas não é se preocupar, ficar... é... Você pior. Usa a cabeça, é bom pra não ficar com ela parada. Pra não pegar aquelas doenças lá, aterosclerose. Não, tá. Mas eu já amo por aí tudo, já destaque. Falar nisso, você tá caminhando? Daqui pra eu pintar o todo. Não, tava no frio. Eu acho que a nutricionista vai ter que falar pra você que você precisa caminhar tava também. Tava no frio, aí não dava pra ficar andando. No frio que é bom. Pra esquentar.
Deixa eu achar uma. Vai fritar tudo isso aqui? É muito? Não, não sei, mas você deve saber, né, quem vai comer. Agora meio-dia tem. Se fosse na minha casa, eu dava com 6 meses. Aqui, só né? Eu, né? Só você, né, filho? Tá bonito, hein? Tá com muito óleo. Nossa, que bonita essa cena. Bonito ele vai ficar quando tiver todo enfeitado. O enfeite é só o ovo. É, e alface que eu vou pôr assim, e o pimentão. É? Vai fazer um prato feito então? Um prato feito. Oba. O prato feito perfeito. Feito pela mão da Alexandrina. Depois eu vou deixar um bem fritinho aqui pra você. Isso, um pequeno. Mas ele encolhe um pouco, né? Ele encolhe. Você sabe que a carne encolhe, né? Então, você sabe que eu nunca reparei porque eu não faço carne, né? Ah, eu faço. Eu tô vendo que ainda encolhe. Mas ele encolhe. Eu faço, de vez em quando eu faço. Se eu penso, eu vou desenhar, eu não vou comer mais carne, porque tá muito caro. A carne não é bom para todo dia. Todo dia, todo dia, todo dia. Mas você também não pode ficar sem comer a carne por causa. Porque senão dá anemia. Eu como carne uma vez por semana, mais ou menos. E a anemia, depois que você pega anemia, é difícil de curar, né? Ah, é? É. Eu tinha uma patroa que ela só comia, assim, soja. Ela comia muita soja. Aí quando chegou um tempo... Anêmica. O médico falou assim, um médico falou pra ela que era pra ela comer só soja, só soja. Aí ela comia só carne de soja. Aí quando foi ver, tava com anemia profunda. E você sabe que num caso desse como tá, agora, essa doença doida... É bom a gente... Não é bom. É. Né? Porque a anemia, já sabe, se fica com anemia, traz um bocado de problema. Sim. E aí é que o troço quer mesmo, porque... Aí pega mais fácil, uhum. Né? Aí pega mais fácil. O Valdomiro tá fazendo no terreno do vizinho lá? Tá fazendo aí, Valdomiro? É doido. O que tá fazendo aí? Eu já vim. Eu limpei esse terreno aqui. Você que limpou? É. Com a enxada? Não, com a... Roçadeira. A foice, roçadeira. Mas é roçadeira gasolina? A gasolina, é. Ah. Cara, e o pé de pimenta com o marido não morreu? Não, eu aguo ele todo dia. Não, mas com a geada ele não morreu? Não, não olha. A pimenta não pega. Não, lá em casa pegou. Eu acho que é porque ela tá perto da casa. Ah, não ficou. E perto disso aqui também. Pode ser. O café também não afetou também, né? Não. E não. Café é louco pra pegar geada. É. Fácil, né? Morrer com a geada, né? É engraçado, não pegou mesmo. Eu acho que as coisas lá em casa eu percebi. O que tava perto da casa não pegou geada. É, fica mais quente, né? Porque a casa segura o calor do dia. É verdade. Você vê uma parede, às vezes, no quarto, quando você vai dormir à noite, já tá quente ainda, quente, né? Quente. Então, nós limpamos tudo aqui porque estava juntando muita traça para ir para lá. Traça? É, aranha. Ah, escuta, e essa árvore cortou aí, você pegou a lenha dela ou não? Essa árvore estava seca, né? Então, mas cortou... Peguei tudo a lenha, toda a lenha. Ah, por isso que você está cheio de lenha. Por isso que eu tenho um estoque bom de lenha lá. Ela estava seca, né? Aí porque... E estava perigoso cair em cima da casa. Falando, não, com certeza. E ela trincou também. Nossa, ainda tem um monte aqui, cara. Tem bastante. Caraca. Muito joia. Bom, deixa eu ver o que a baiana tá fazendo lá, Valdomiro. Só queria assuntar com você, ver o que estava andando por aqui. Podia criar galinha aqui nesse terreno, né? Então, eu vou plantar banana, mandioca. Vai? Vou. Vou plantar banana, mandioca. Vou plantar acerola. Ah, e quem cercou ali em cima? Foi você? Foi. Ah, aquela cerquinha lá é sua, então. É, eu vou plantar de lá daquela cerca lá. Pra cá. Até embaixo aqui. Tá. Já jogou calcário na terra, não? Então, eu preciso vir um tratorzinho aí, dar uma virada na terra pra mim. Vai um tratorito vir aqui? Vai. É. Aí eu vou jogar o calcário, aí vem na chuva, aí eu começo a plantar. Legal. Mas aí já tá na época já plantar, hein, bicho? É. Mas já então, mas... faça logo, antes que comece a chover. É. Mas então, aí eu tenho que virar a terra. Tá. Então, viado. Mesmo, eu tentei cavucar você pode fazer cova, cara. Não precisa passar o trator. Então, mas tá dura. Tá muito dura? Nossa. Mas então espera a primeira chuva. Eu tentei escavar um pouco no enxadão, mas não dá não. Não? Não, dá não.
bate o enxadão lá, o bicho pula pra cima o enxadão. Legal. Aí não adianta querer bancar o teimoso, né? Então tá. Bom, deixa eu ir lá voltar. Vai lá. Falou, Chico. E essas, tô vendo um negócio aí, essa cinza aí, você faz o que com ela? Eu jogo na terra. Joga na terra. É. Pode jogar aqui mesmo, né? É, eu vou espalhar ela aqui depois. Espalha aí mesmo. É. Beleu. Adubar a terra, né? Legal. Deixa eu voltar. Ela, ela funciona como um calcário, né? Também. É. E tem nutrientes também. Com certeza. Tá com fome, Murilo? Olha, Chico, tá bom o seu assim? O meu? Tá ótimo. Torradinho? É assim que eu gosto. Torradinho. Não deixa eles perderem no meio dos outros. Não, né? Eu vou até pôr... Oi? Não é muita água que eu queria. Ah, tá. Então põe, deixa aí. Deixa aí que alguém bebe. É, deixa aí. Não joga fora, não. Não joga fora não pra economizar água. É, porque a água aqui... Não, é, não. Se falta uma época dessa, hein? Esse daqui eu vou... Você vai montar o prato? Eu vou fritar o ovo. Ah, fritar o ovo, é verdade. Você podia montar no prato já mesmo, né? Ah, é? Eu acho. Aí você vai colocar os ovos, é isso? Eu ia. Então, e aí a gente coloca num prato, fica bonito, né? É, mas peraí. Mas bom, faça como você quiser. Não. Que eu já tô dando palpite de novo. De no... Demais até. Eu já tinha aprendido a ficar quieto, desaprendi já. Olha aqui, ó. Ah, você vai fazer aí. É, mas olha como que eu vou fazer. Tô entendendo. Se você ficar quietinho, você vai ver. É. Se eu tiver paciência, ficar quieto, né? Vou gastar menos energia. Até que eu não vou pôr muito ovo, não. Vou arrumar aqui. Ele está no ovo. Ué, bota só dois, o cavalo não tem dois olhos? Cada ovo é um olho do cavalo, mas, né? Espera aí, Chico. Eu acho que minha mão tá limpa, viu, gente? Não tá suja. É porque o ovo eu já ponho na hora. Aqui é o capim que o cavalo come. É o pasto dele. Boa, né? É o pasto do cavalo. Aqui é o pasto do... Você sabe que eu já fui mordida pelo cavalo, né? Eu sei. Na barriga, não? Não, no peito. Ah, no peito. Era, eu sabia que era num lugar estranho. É. Mas o que, que você fez no cavalo? Não, eu fui... Você boliu com ele, né? Não, eu fui pegar ele. Eu fui pegar ele. E ele não do queria. Do nada, assim, ele... Em vez dele... Aí eu fui pegar ele, daí o voo das meninas mandou eu pegar. Pediu pro rapaz pegar, o rapaz não conseguiu pegar. Daí eu arranquei um pé de milho e fui dar. Na agonia dele pegar o pé de milho, ele puf, avançou assim no meu pé. Que louco, mas então não foi pra agressivo? Não, foi a agressividade dele, acho que com raiva, que a gente já tinha entendi. Colocado ele pra correr. Tá, tá. E no que eu fui jogar o cabresto, o rapaz não, jogou o cabresto e não pegou. Aí eu disse assim, não, eu arranco um pé de milho e dou. Acho que na ganância dele. Às vezes ele pensou que, que o pé de milho você ia chicotear ele. É, pode ser isso também, né? Daí eu digo assim, não, eu não vou... Agora eu não vou te bater. Só ia pegar, mas ele usou da ignorância comigo. Vou só pôr um pouquinho de óleo, porque... Já foi muito no bife, né? É. Só pra ele não grudar. Ah, é porque essa frigideira é tefal, né? É só pra... Mas acontece que às vezes gruda, sabe? Olha eu dançando na cozinha. É. Mas pode deixar que eu danço também. Ainda tô conseguindo. Andar de pra trás, pra cima, pra baixo, pro lado. Ai, ai. A gente quebra o ovo fora pra não perder isso. O óleo e a frigideira, pra ter que lavar tudo. É. Ah, você vai fritar vários ao mesmo tempo? Só dois. Que, mesmo eu fritando assim, consigo separar ele. Mas escuta, cada bife ganha dois ovos? Um ovo. Um ovo só. É. Ok. Vamos ver se essa frigideira vai ser boa. Olha. Isso sem educação. Só uma pitadinha de sal, ó. Porque ovo sem sal é muito ruim. Eu dou para as crianças sem sal. Ué, por quê? Porque é ruim? Eu vou tampar. Hã? Por que
se é ruim, por que você dá para as crianças? Sem sal? É. Para elas não ficarem, porque como são pequenos, às vezes não tomam muita água, daí entendi. Fica com muito sal no corpo. Entendeu? Tá. E é bom a gente acostumar a comer sem sal, viu? É, né? Sente mais o sabor dos alimentos. Mas eu tomo pouquinho sal, é pouquinho sal. Precisa muito. Os garnizé. Os garnizé estão casando. Deixa eu ver lá se tá aqui fácil de ver eles. Ah, ele tá bem lá embaixo. Nossa, tá muito chique, hein? É nós na vida. Depois de tanto tempo, né, que a gente não faz um vídeo, né? Vamos caprichar nesse. Vamos caprichar nesse. Que é muito, muito tempo que o povo pede. O povo achou até que a gente tava brigado, credo. O povo acha tudo. Eu não. Ô, Alexandrina, a melhor coisa que eu já vi, quando a coisa é muito complicada, assim, é muito absurda, nem responde. Ah, sei. É, porque se a gente dá continuidade à conversa, só dá trabalho pra nós. É verdade. Aqui, gente, o bife a cavalo. Escuta, você vai botar mais dois aí? Mais dois, né? Tá. Porque senão vai ficar muito... faltando. Muito feio. E o coentro, pra que era? Eu vou pôr. Ah, bom. Ô, Chico, se a carne... Não, é que eu não tô vendo espaço ali, Alexandre. Tem. Faz que nem o cachoeira. Se acalme. Se acalme? Se acalme. Se acalme, Chico. O cachoeira que fez o... O banheiro. O banheiro, é. É. Ele, tá, ele vem terminar. Cachoeira tá sozinha ainda? Ou já se juntou com... Com quem, pelo amor de Deus? Sei lá, com outra cachoeira ali. Não sei. Coitado, cachoeira. Eu acho que ele tá certo. É? Não crê ninguém. Porque ele é muito louco. Quem que vai aguentar? Ah, quem que vai aguentar ele? Né, cachoeira? Ele vai assistir, ele, né? Ele vai assistir. É, ele vai dizer, a baiana ficou doida. Mas o que que é? Ele fala muito, bebe muito? Ele bebe, né? Ele, não, ele diminuiu bastante a bebida. Graças a Deus. E eu, mas o que que tá pegando ainda? Eu andei xingando muito ele. Ah, por causa da bebida? Aham. Uhum. Você botou o Valdomiro na linha já, né? Então, eu andei xingando. Eu xinguei os dois, eu xingo. E quando eles se juntam, não favorece a bebida, não, né? Não. E o cachoeira, ele, eu gosto de arrumar serviço pra ele, mesmo porque ele tava sem serviço, e eu acho que ainda tá. E ele trabalha muito bem. Uhum. E cobra um preço certo. E cobra um preço certo. Mas tem vezes que eu xingo ele por causa de ele beber. Mas ele não importa, ele acostumou também. É, né? É, ele não importa, ele sabe que eu sou doido. Tá sem vergonha. Ok. Você botou sal nesse aí, não? Coloquei. Uma pitada de sal. Uma pitada de sal. Pra não ficar sem graça. Isso. Nossa. Alexandrina, eu não estava com fome. Estou ficando com bastante fome. Isso. Agora. Isso. Deixa eu pôr o seu ali pra você tirar. O meu é o quê? Esses moreninhos aqui. Ah, os meus é esse? É. Aí você tira o seu aqui. Não, mas deixa pra fora ali, então. Não, eu deixo um lá. Mas não vai estragar o... Não, não. Agora vamos pôr o coentro. O coentro. Coentro. Ainda tem a salada, não pode esquecer, viu? Mas isso aí não é a salada já? Não, aqui é o bife a cavalo. E cadê a salada? Tem em outro lugar? Tem, tá. Tá em outro lugar, filho. Nossa. Um banquete. Ih, tem arroz com feijão? Tem arroz com feijão. Meu Deus do céu. Tem arroz com feijão, tem tudo, Chico. É muita comida. Daqui a pouco o prato. Esse daqui é seu, viu? Só vou tirar. Esse é o meu. O prato daqui. Pra eu organizar. Alice, quer que eu chame o Valdomiro pra filmar? Chame. Melhor, né? É. Vamos lá, então. Isso aqui é pra acender fogo. Já pode comer? Você já quer comer pode... primeiro?
Você quer comer primeiro? Deixa eu pegar a salada. Você pode comer primeiro, daí depois o Valdomiro filma eu. E aí eu bato asas. Agora que eu vi, tem essa salada. Tem a salada, tem o arroz, eu vou pôr no prato. Ficou muito lindo. Porque... Você caiu aí, Chico? Não. É ruim que eu caio. Pronto, agora eu fico desmaiado de fome. Não. Eu nunca desmaiei. Quer dizer, uma vez que eu bebi muito, eu desmaiei. Mas também tinha motivo, eu né? Eu não queria ver Chico bêbado, não. Você acredita? Eu caí na rua, Alexandrina. Na rua? Me pegaram, é. E a sua mãe viu? Claro que não. Você acha? De madrugada, minha mãe tava dormindo. De madrugada. Minha mãe tava dormindo. Deus. Isso era no tempo que eu devia ter o quê? 20 anos. Era uma criança. Hoje eu sou um senhor respeitável. Graças a Deus. É. Graças a Deus. Que aprendi com os erros. Porque olha o feijão como tá bonito. Tá lindo esse feijão. Ixi, eu não ia comer feijão. Mas esse feijão tá novo. Você fez hoje? Hoje. Eita, vai ter que comer então. E olha. Eu não ia comer feijão. Como ele tá bonito. Eu vou ter que pelo menos experimentar, né? Tudo no fogão de lenha. Tá vendo? Você botou bastante açafrão, né? Como é que chama? É, coloral. Coloral. Eu não coloquei. É que ele, como o feijão é branco, né? O caldo fica branco. Então tem que botar uma cor. Deixa eu fazer. Você não vai faça comer o prato. Agora? Faça o seu prato. Não, e você não vai comer não, agora? Não, eu como. Depois o Valdomiro filma. É porque eu tenho que fazer a cena, Alexandre. Ah, é. Pra ficar bonita, sabe assim? Sei. Pra ficar bem lindo. Eu entendo. Pra o povo dar aquela água na boca, assim, que eles falam, nossa, eu vou ter que fazer. Entendo. Mas eu, outro dia eu fiz uma rabada com mandioquinha falsa. Você assistiu o vídeo? Eu vi a chamada, mas eu não assisti não. Nossa, menina. Hoje uma mulher ligou dizendo que ia, o que vai fazer. Porque ela disse que ficou de água na boca. O povo adora fazer, né? Uhum. Deixa eu pegar o coisinha lá. O arroz, que eu vou fazer um arroz aqui. Ah, você vai fazer aquela boniteza. Ó, ó quem quer entrar aqui, ó. Ah. Ó quem quer entrar aqui, né, Lilica? Tá fora, Lilica. Olha lá, vamos fazer como é que faz no restaurante. É. Pra fazer aquela montanhinha. Mas eu não sei se vai ficar não, porque o arroz tá... Você viu que o arroz tá... Diz que tem que passar água dentro, não tem? Que nessa coisinha? Nessa vasilhinha, é? Eu acho, água ou óleo, né? Não, eu já fiz sem já nada. Já fez sem nada? Sem nada. Vamos ver se vai passar. Vamos ver se vai sair, né? Vamos tá, lá. Tcharam, vamos tirar tcharam, daqui. Tcharam. Eu acho que não. Ficou. Eu, ah! Deu certo. Agora o feijão. Olha. Feijão que a baiana não come sem arroz e feijão. Não, mas o feijão tá bonito também. Hoje você não vai botar farinha então, né, Alê? Hoje não, eu vou comer sem. Mas esse bife é uma delícia com farinha. Vou comer de garfo, toda chique. É, hoje eu vou comer de garfo e faca, né, porque... Que o bife é cavalo, senão vai... É, porque vai ter que cortar o bife. Senão eu podia comer com a mão também, mas... Melhor não. Aqui, ó, o bife. Nossa, mãe do céu. Que coisa mais linda. Agora sim, Alexandrina. Nem que vai encher o olho. Só falta o vermelho, né? É mesmo. Tu não vai botar um coloridinho? Ih, agora sim. Agora onde é que vai caber tanta coisa? Dentro agora da barriga. Tá bom, né? Agora eu vou comer. Você vai comer aí? Eu é. Tá bom aí? Tá bom. Sim, senhora. Deixa eu fechar minha faca que ela abriu. Vamos comer, gente? Olha. Faço em casa, vocês vão adorar. Olha que delícia. É, isso aí é daquele tipo que não precisa experimentar porque já sei que não. Vai estar tá bom, viu? Olha. Olha que nem comendo de garfo. Tá comendo no restaurante. É mesmo, acho que eu nunca vi você comer de garfo, Alexandrina. Eu acho que eu nunca vi. E aí, cozinheira? Nossa.
Tá igual na casa do Dona Sinhá? Uma delícia, Chico. Tá com gosto de boi de Zé Moreira? Não, não. Ó. O garfo tá pequeno. É ruim, né? Isso que é ruim. No garfo não vem nada, gente. Eu acho que o garfo a gente tem que usar pra, com a faca pra picar a comida. Depois é com a colher mesmo. Senão é muito chato comer a prestação. Nossa. É que na, o, os bois de Zé Moreira não tá igual, sabe por quê? Porque era fresco, né? É. E também não tinha muito... Ele criava no capim. Você muito sente capim. O sabor diferente? E hoje em dia não é com capim, é mais... Coloca muito sal, muita coisa, pra eles comerem, né? Pra não dar... Sei, muita remediada, muita né? Remédio, muito. É. E as comidas é silagem que faz, é. O capim devia ser outro também. Uhum. Ah, você pegou um garfo também, família. O seu Pedro só gostava de comer esses garfos. Ah, é, garfo pequeno, nossa, é só pra bolo, né? Só pra sobremesa. Tá até difícil de comer. Difícil como? Porque eu nunca comi assim, tão chique. Como que não? Eu quero ver sua cara de felicidade. Ah, você tá ótima, viu? Nossa. Que bom, que bom, que bom. Tô muito feliz. O ovo. Peraí. O ovo precisa comer também, ou é? O ovo pra ser no bife tem que ficar assim meio molinho, olha. Ah, é? Tá vendo? Ó, tá molinho. Por que que tem que ser molinho? Porque ele tem mais vitamina. Tá vendo aqui ele pingando? Ah, tem gente que não vai gostar. É, tem gente que não gosta muito. Não gosta. Uhum. Mas é uma delícia o ovo assim. É, pra quem gosta de ovo cru, né? Uhum. Ok. E sabe que na Bahia, ele come muito ovo assim molinho. E no café da manhã, lembra que a gente comeu muito? Lembro. Lá em Nova Soura? Lembro. Lembro sim. Tinha, né, nos hotéis, nas coisas, né? Muito ovo, assim. Aliás, no Nordeste se come muito se bem. Se come muito bem. De manhã muito... cedo. Uhum. Não é esse comia. Pão com café com leite, não. É cuscuz, mandioca, tapioca, essas queijo coisas. Coalho. Assim. Tinha queijo, queijo coalho. Queijo coalho na Bahia não era comum, né? Não, é requeijão lá. Requeijão na Bahia. É, tá. É. E aquela batata doce também. Uhum. Banana, aquela banana comprida, né? Banana da terra. Banana da terra, se chama. É, é isso aí. Você sabe que tem hora que eu fico pensando assim, da saudade daquele, daquela pousada lá que a gente ficou? Da pousada ou da comida que tinha da lá? Da comida também, de ficar lá, assim, sem fazer nada. Mas então, Alexandre, isso que eu penso, como assim que você se arruma um monte de coisas pra fazer aqui, uhum. sendo que você já está aposentada, no YouTube entra alguma grana, uhum. e por que que você não se dá o direito de descansar igual quando a gente viajou pela Bahia, por exemplo? O mundo não acabou quando você ficou 20 dias fora, acabou? Não. Então? Mas eu não tenho mais, assim, aquela vontade de viajar. Mas não precisa viajar, mas é só curtir a vida aqui, sem se, aqui não dá pra ficar sem fazer sem nada. Sem se colocar obrigações, entendeu? Uhum. Não dá. Como que não, Alexandrina? Você tá falando que não, mas você já tá botando se uma barreira. Se eu parar, aí entreva tudo. Parar o quê? Quer parar? Parar de trabalhar, de fazer alguma coisa assim. Mas, Alexandrina, limpar a casa, tudo bem, né? Eu limpo. É, mas... Às vezes. Alexandre, o que é trabalhar pra você? O que você chama de trabalhar? Isso aqui que nós estamos fazendo, você chama de trabalho? Não. Não? Aqui é um divertimento. Então, eu tô querendo entender aonde que você fica se dando tarefas, né? E não se permite curtir a vida que você merece com 60... Você tem 61, né? 62. 62, já. Mas curtir a vida como? Sair por aí? Curtir a vida é curtir o momento, sabe? Tá gostoso? Deita na rede, sente o ventinho. Escuta... Mas eu faço isso. É isso que é curtir a vida, sabe? Faz um passeio pelo bairro, vai encontrar o vizinho, vai encontrar essa mulher da umbandista lá, da casa de umbanda. Então, eu tenho que fazer isso, mas é que... Às vezes tem roupa pra lavar, tem louça pra lavar, tem um monte de coisa pra fazer. Eu, pra eu não ficar, vou no satélite, busco, vou lá, busco o Murilo, agora tem a Alice.
Bom, mas ao mesmo tempo que você ganhou mais trabalho, também você se ocupou e você mesma disse que foi muito bom você ter essas pessoas aqui do seu lado, porque tá te dando mais energia, né? Então, dando mais energia, me ocupando mais a cabeça. Isso, é. E eu tô vendo que eu cuidando, a Carol tá aqui, a Alice tá aqui, você eu fica tô tranquila. Cuidando das duas, eu tô vendo que elas não estão lá passando precisão das coisas, que eu não quero que ela passe por causa do... Que no tempo da Ivana, a Ivana me ajudou muito, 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 ela trabalhou muito. E ela era uma pessoa assim, assim seja para Deus, uma pessoa que não era ambiciosa. Se, o que desse para ela, ela estava feliz, ela estava satisfeita. Então agora está na hora de eu ajudar a filha dela. É o que eu quero fazer, ajudar a filha dela, a neta dela. Que eu acho, tem hora que eu fico pensando assim, Deus levou ela, mas deixou duas, que fosse duas filhas dela, que é a Carol e a Alice. Então deixou para mim cuidar. Sabe, eu acho que elas, que foi Deus que disse assim, olha, a Ivana vai, mas você vai ficar com essas duas cruzes para você cuidar. Então, é isso que eu tô fazendo, cuidando. Aí depois também que elas vieram para aqui, eu comecei a dormir mais. Comecei a dormir mais, a minha cabeça foi assim, porque eu tava assim, sentindo assim, depois que ela foi, tava aquele vazio na minha cabeça. Eu esperava aquele telefone tocar direto e o telefone não tocava. Aí eu, meu Deus, como será que tá a Liz? Como será que tá a Carol? Então é isso, Chico. Eu não quero viajar. Eu quero ter elas aqui perto de mim para eu cuidar, para eu ver que eu tô cuidando até o fim da minha vida. Porque eu sei que ela tá muito feliz lá onde ela tá. Que ela tá vendo que eu tô cuidando das duas filhas dela. Uma é neta, mas tá no lugar de filha. Que era o sonho dela. E você sabe que um dia antes dela, ela foi preocupada com a Carol. Ela chegou e falou assim, ela ligou pra mim e falou assim, mãe, esse mês dá pra senhora ajudar a Carol? Vai dar pra senhora ajudar a Carol? Eu disse assim, vai, filha. Mas eu não sabia que ela tava pedindo e que ela não ia pedir mais. Então hoje eu lembro assim, eu digo assim, meu Deus, será que ela foi preocupada? Porque pensando que a Carol ia ficar com fome, a neta dela ia ficar com fome. Então, Chico, é isso que eu quero fazer agora. Da agora em diante, é cuidar das duas. Entendi. Sabe? Porque eu não quero viajar, não quero nada, eu quero cuidar das duas. Deus vai me dar vida e saúde. Porque não foi só por mim que eu voltei a gravar. Foi por elas e pelo povo. Chico, o povo é maravilhoso, Chico. Às vezes a gente não vê que lá fora tem um monte de gente maravilhoso. Porque o tanto que esse povo ligou pra mim, eu agradeço a cada um. Se eu pudesse abraçar a cada um deles, a cada um de vocês. Porque foi você também que me deu muita força, Chico. Então, como eu digo... O povo pedindo assim, Alexandrina, não fique triste. Tem gente que lê a Bíblia para mim. Tanto padre, um padre católico, tudo lê a Bíblia, Chico, para me acalentar, para me dar força. E fica, Alexandrina, força. Tem um casal que sempre ele liga para mim, dia de sábado. Então é isso que eu quero fazer, Chico, não quero mais. Eu não quero luxo, não quero luxo, não quero nada. O que eu quero é cuidar. Dos dois da Ivana e dos outros que vieram. E esse aí também, né? E esse também. Pá! Oi, meu filhão, tá? Eu tô com fome. Ah, tá bom, já vou. Você quer um bife a cavalo? Não. Você não. Você não, o bife a cavalo é essa comida aí. Tá correndo. É arroz com feijão e carinho. É arroz com feijão e ovo que ele gosta. Né? Aham, feijão e ovo. Ele, pronto. Se, ele só se preocupa com feijão e ovo. É, carne não. Carne não. Então quer, tá bom. Quer fazer o prato dele, Alê? Eu vou fazer. Então tá. Vai lá chamar a Carol pra ela vir almoçar. Já pode, Chico?
Pode, mas aí eu como lá fora. Não, eu deixa eu filmar você comendo. Não, mas ela vai vir todo mundo aí. Não, mas a Carol, acho que ela... Ah, deve... não, Ale, vamos terminar. Eu acho assim, foi tão bonito o que você falou. Tá, vamos. E eu quero agradecer você, que eu fiquei muito emocionado você Sim. falando essas coisas. Eu acho que você é uma pessoa muito... Você é a forte, pessoa forte que eu sempre vi em você, tem que Alexandrina. Ser forte. Você está sendo essa pessoa. Tem que ser muito forte, Chico. Eu tô Mas te abraçando só que tem aí. Vezes que eu fico assim pensando. Até reclamei assim, eu disse assim, meu Deus, por que que levou? Por que que tirou de... Essa não é a pergunta boa. Sabe, aí eu fico assim, oh meu Deus do céu. Eu acho que não era a hora de levar a minha filha, mas Deus é quem sabe. Se é dela ter ficado em cima de uma cama para os outros estar cuidando, às vezes achando ruim, então Deus já sabe que era o caminho dela, era aí. Mas a saudade ficou muito, Chico, fica muito. Tem dia que dói muito não ter ela perto de mim. Vamos ficar com as coisas lindas que estão aí. Lindas. Sua neta, sua bisneta, Chico. O Murilo, o Valdomiro, as pessoas que ligam para pessoas que ligam. Tem muita você. Gente boa no mundo, Chico. Tem muita, muita. E muita. A sua missão, Alexandre? E a minha eu missão, sei que eu você acho que eu tenho que cuidar, aí. Né? Não é só delas não, Alexandre. Não, só delas não, só é de pra todo mundo que você manda essa energia linda que você tem, que você também tá cuidando. Mesmo. Eu tenho certeza disso. E eu quero mandar mais energia pra todo mundo, eu quero mandar mais. Até o fim da minha vida eu quero estar mandando. Eu quero ser forte pra mandar essas energias boas pra vocês. E um abraço, e que Deus abençoe a cada um de vocês que me ajudou a eu... levantar a cabeça, viu, gente? Amém. Alexandrina, vamos terminar. É isso aí. Linda. Alexandrina é chorando assim. Linda, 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 linda. Tchau, Lê. Tchau, Chico. Obrigado, Chico. Obrigado que você. Que Deus te dê muita força, sabe? Amém, pra amém. Você, pra Adriano, pra toda a sua família, pra amém. Sua mãe. Que Jesus proteja cada lugar que você for, Chico. Amém. Cada eu tô, canto eu tô te abraçando bem apertado aí, Alexandrina. Bem apertado. E eu chorando. Bom, vamos comer, vamos comer, vamos comer.